Boa tarde. Um prazer para mim estar com vocês. Quem fala com você, Felipe Alexer. Ok, Laban. Hoje é um dia histórico. Eu vou dizer para você, sem nenhuma dúvida, para muitas razões que vocês vão descobrir daqui a pouco. Sem nenhuma dúvida. Quem não me conhece, Felipe Alexer, eu sou francês, ok, Laban. Eu trabalho no marketing multinível há 25 anos, graças a Deus, eu já tive muito êxito nessa indústria, já tive altos, baixos, e qual que acontece em qualquer um, que no mundo da vida e no mundo do sucesso que acontece, cada um que trabalha. Porque o que acontece? A vida, gente, a vida tem uma profissão que eu adoro, é a profissão do garimpeiro. O garimpeiro, o que acontece? O garimpeiro, todos os dias, ele sai, ele cava. Ele tira a terra, ele tira a rocha, lava a terra. Sabe por quê? Ele tem a certeza absoluta que ele vai encontrar ouro onde ele está. Então, da mesma maneira, foi exatamente o que a gente fez. E hoje nós temos um produto nas mãos como nunca existiu antes. Sem nenhuma dúvida. E vocês vão descobrir isso hoje dessa maneira. Gente, quem vai apresentar o negócio para vocês não sou eu, eu pessoalmente moro no Brasil há 20, 23 anos, eu sou casado com uma brasileira, meus filhos são brasileiros, aí e hoje eu tenho a oportunidade, a honra de ter um grande amigo, de muito mais do que 10 anos, de amigo da minha família, amigo também, eu sou amigo da família dele também, é um irmão hoje para mim, no Brasil, eu posso dizer para vocês, sem nenhuma dúvida. E hoje eu tenho a sorte de poder contar ele como não somente um amigo, mas como sócio. Esse daí, esse homem, ele é um trader profissional, é um treinador, um mentor, justamente no mercado do trading, mercado forex, é um que tem uma consistência muito alta em relação às suas operações financeiras. Eu desejo para você de poder ver o que esse homem consegue fazer, é uma semana no mercado financeiro, gente, é uma loucura. Meio que acontece igual a vocês, igual a mim, ele sabe também que o mercado financeiro, trabalhando com a moeda fiat, é uma coisa que tem uma vida curta e que vai mudar, porque o futuro do dinheiro são as criptomoedas, sem nenhuma dúvida. É por isso que nós sempre quisemos fazer, ter uma ponte entre o que a gente já faz hoje e amanhã, como o mundo vai estar. A gente não pode esperar que tudo esteja com criptomoeda para poder começar a trabalhar com criptomoeda, sem nenhuma dúvida. É por isso agora que eu digo para vocês, gente, quem vai apresentar isso para vocês é ele, justamente que já montou rede muito mais do que 100 mil pessoas, quase, quase todos os continentes do mundo que já fez isso. Hoje que está fazendo história de novo na indústria do marketing multinível. Ele que está aqui hoje, ele é cofundador da empresa Conecta Business. É por isso, eu vou pedir para você de prestar uma atenção particular. Pega uma caneta, um papel, anota todas as suas perguntas, porque no final ele estará lá para poder tirar todas as dúvidas de cada um de vocês até o último. É por isso hoje, preste atenção a tudo, porque a pessoa que te convidou, literalmente, ele fez para você um presente, de te convidar hoje. Ô, Aguinaldo, prazer te ver aqui, campeão. É um presente muito grande. Então, agora, gente, preste atenção agora com Miro Lopes. Campeão, meu amigo, é contigo o microfone. Uma boa tarde a todos vocês. E, antes de mais nada, eu quero agradecer pelas belas palavras do meu sócio, amigo, parceiro e irmão Felipe Alexer, na qual nós construímos uma história junto. Na verdade, nós iniciamos uma história junto e hoje essa história já vem de anos e agora nós estamos em um novo capítulo da nossa história, na qual nós, como ele falou muito bem, eu já viajei em vários países, o Felipe mais do que eu, e para mim eu falo isso com muito prazer, porque assim como eu sou mentor dele no Forex, ele foi um dos meus mentores no multinível, eu aprendi muito com esse gigante, aprendi muito e aprendo todos os dias com ele, e eu acho que é por isso que a nossa parceria, acho não, tenho certeza que a nossa parceria, ela é recíproca justamente pela sintonia, sincronização e a forma de pensar, e acima de tudo, a nossa conduta, a nossa ética, e é por isso que hoje nasceu a Conecta Business Club. Felipe, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela parceria, obrigado por você ser esse cara fantástico e principalmente por a gente estar junto nessa nova empreitada que a gente sabe o que vai acontecer. Pessoal,
Eu quero agradecer também a presença de cada um de vocês que aqui está nessa tarde, tá? Eu quero que você agora, nesse momento, medite na seguinte situação. Faça agora uma reflexão, tá? Dentro de toda a trajetória que você teve dentro da indústria. Eu quero que você agora lembre de todos os momentos que você passou dentro da indústria do marketing multinível, e momentos bons e momentos ruins que você viveu. Eu acredito que muitos de vocês que estiveram com a gente, assim como o Felipe mencionou aqui, o Agnaldo, viveram momentos esplendorosos em empresas que nós não tínhamos nenhum controle sobre ela. A empresa não era nossa, o produto não era nosso, o sistema não era nosso. Nós não tínhamos certeza 100%. Agora, a verdade é que dentro dessas empresas nós fizemos história. A verdade é que nós construímos organizações de, como o Felipe falou, de milhares e milhares de pessoas em um negócio que não era nosso. Então, você imagina o que vai acontecer dentro da indústria do multinível com um produto que produz para você 100% no automático lucros a cada uma hora. A cada uma hora produz lucros para você, e eu vou mostrar isso ao vivo para você entender sobre isso. Então, por isso que eu quero agradecer para você que está aqui, para você que é convidado, seja muito bem-vindo. Agradeça a pessoa que te convidou, porque com certeza ela quer o melhor para você, e o melhor para você é muito simples. Eu já vou falar. Essa reunião de sábado é para quem quer atingir 10K, no mínimo 10K por mês, por semana. Se não for esse é o seu objetivo, eu entendo perfeitamente. Você pode continuar, porque você também pode ficar com a renda passiva, né? Vai demorar um pouco mais, mas eu estou falando aqui para quem quer 10K. Escuta só o que eu vou falar para você: 10K por mês ou por semana. Essa conferência é para você. E nós temos as estratégias que você vai entender isso claramente, independente do seu nível financeiro hoje. Você vai alavancar junto com a gente, porque nós estamos preparados para isso e chegou o nosso momento. Bom, sem mais delonga, eu vou abrir os slides aqui, tá? E nós vamos fazer a apresentação objetiva, falando um pouco do conceito, né, do conceito da nossa estrutura. E eu só quero que vocês confirmem para mim se está aparecendo os slides para vocês. Ok? Está aparecendo aí? Sim. Beleza, obrigado. Agora, o que que eu vou fazer? Para que eu possa trabalhar até o final da apresentação, eu vou fechar os áudios. Tá? Não se preocupe, porque depois eu vou abrir o áudio e nós vamos interagir muito nessa tarde, tá? Então, se você tem pressa, se você tem algo a fazer, eu aconselho você que cancele, tá? Que você ligue. Se não for um caso urgente de vida ou de morte, eu aconselho que você cancele esse compromisso. E fique até o final, porque depois você vai me agradecer. E você vai agradecer a pessoa que te convidou. Até o final você vai entender o que está acontecendo nesse momento dentro da indústria do marketing multinível. Tá? Então, fique tranquilo que nós vamos te dar todo o privilégio de sair na frente na maior revolução que existe. Bom, como o Felipe falou muito bem, nós fizemos história na indústria do marketing multinível trabalhando para as outras pessoas. E muitas vezes nós ficamos na mão. O que que aconteceu? Um dia eu e o Felipe, juntamente com o nosso outro sócio que vocês vão conhecer, que fica nos bastidores, Narciso Saraiva, nos encontramos e falamos: olha, qual seria a empresa ideal que a gente escolheria para a gente trabalhar? E nós começamos a listar o que a empresa deveria ter para que a gente pudesse trabalhar em paz e poder rasgar o mundo, literalmente, com o coração em paz e ter a certeza de que nada ia parar esse negócio. Bom, a verdade é que nós não encontramos essa empresa. Então, nós falamos: cara, eu estou muito bem no Forex, Felipe aprendeu a operar, também está indo muito bem, o NASA opera muito bem também com o sistema automatizado, é um programador e é fantástico, mas a gente tinha aquele negócio no nosso coração, isso pulsa no nosso coração o marketing multinível. Porque hoje eu não preciso estar aqui para poder fazer o meu rendimento, quem me conhece sabe. Mas eu sei que tem pessoas que não sabem operar e não vai conseguir nunca operar. E ela não vai de forma nenhuma. Então nós criamos justamente as oportunidades
e nós vamos compartilhar com todos vocês para que você também possa desfrutar de tudo isso. Eu não vou me atentar muito, tá, sobre quem nós somos, porque depois você vai ter acesso a todo esse PDF, você vai poder ler ele detalhadamente, você vai poder entender e pesquisar, inclusive, as coisas que nós fizemos, os erros que nós tivemos e os acertos que nós tivemos, que a gente faz questão de deixar aberto para que qualquer um possa ver. A nossa vida, eu costumo dizer que ela é totalmente transparente no sentido profissional da nossa carreira. Qualquer um sabe quem é Felipe Alexer, quem pesquisar e quem é Miro Lopes. E eu já quero entrar justamente no primeiro ponto que eu quero que você medite hoje. Talvez você aqui, você esteja fazendo algum negócio e eu desejo do fundo do coração que esse negócio que você está fazendo, ele possa durar a eternidade, que ele possa ser perene. Mas eu já quero te dizer, se esse negócio não estiver dentro da Web 3.0, eu sinto em te informar que esse negócio já fracassou. Eu vou repetir. Se esse negócio que você está fazendo não está dentro da terceira camada, esse negócio seu vai acabar. Ele pode acabar a qualquer momento. E por isso, você tem que entender o que é a Web 3.0. Talvez você que está aqui, você nem saiba o que é a Web 3.0, mas eu te digo, hoje você tem que saber o que é a Web 3.0. E quando você sair daqui, você tem uma missão. Anota. Vou pesquisar sobre a Web 3.0. Mas eu vou resumir para você. Imagine o seguinte, quando surgiu a internet, lá atrás, os bancos criaram a intranet. Não sei quem lembra disso. E os bancos queriam automaticamente controlar toda essa intranet era feita somente pelo sistema bancário, um sistema privado, e eles controlavam todas essas operações que eram feitas online. E de repente veio que a revolução através da rede social, inclusive o Mark Zuckerberg fez parte disso, na onde ele criou justamente a internet. A internet ela deu a possibilidade para que você pudesse ter voz no mundo, para que você pudesse ver as outras coisas além do que você está, receber informações, poder ter conexões dentro da internet. E a palavra internet, você está falando, é uma internet que é controlada. Toda a internet é controlada. O que eu estou querendo dizer para você? Que isso existe o quê? Um sistema, existe um Big Data que controla toda essa internet. Todos os seus dados, o meu, o seu, de todo mundo, está dentro desse Big Data. E qualquer coisa que esteja atrelada a esse Big Data, e se for de encontro com o sistema, eles vão simplesmente cortar. Talvez o negócio seja 100% legal, mas pelo fato de estar, não estar do jeito que eles gostam, eles vão simplesmente travar o seu negócio. Ok? Isso é a internet. Nós chamamos de Web 2.0, aonde revolucionou, entrou empresas, Netflix, entrou hoje o sistema que existe, tudo que você conhece hoje, o WhatsApp para você mexer, mas o WhatsApp é privado. Tudo isso é um sistema privado, o que é muito bom, não é ruim, não. Porém, existe uma limitação. Você está sendo totalmente controlado dentro da internet normal da Web 2.0. Então, nível 1, o início lá, nível 2, a Web 2.0, e agora existe a Web 3.0, que é justamente um sistema descentralizado, aonde não existe controle, aonde ninguém manda. Todas as pessoas podem entrar nesse sistema, mas para isso você tem que escolher a rede certa, você tem que ter conhecimento, senão você vai se perder dentro dessa internet, com certeza. Você se perdendo ali é como se você fosse um cordeiro inocente dentro de uma floresta, aonde o leão vai te pegar, aonde a onça vai te pegar e você vai sofrer. Para isso, você tem que conhecer a Web 3.0. E nós vamos ensinar você como se proteger dentro da Web 3.0 e como você controlar as suas finanças. Você tem que controlar as suas finanças, não é o governo, um banco, uma instituição, não, é você. E esse é o nosso objetivo aqui, ensinar você a ter controle 100% das suas finanças. Não só das finanças, como controle central de toda a sua vida.
Graças ao Web 3.0, hoje você pode, por exemplo, comprar uma casa lá na França. E automaticamente, sem precisar ir no cartório, você pode fazer isso tudo através da blockchain, que é blindado pela Web 3.0. Você tem hoje a facilidade de, por exemplo, fazer qualquer caminho de transferência para qualquer lugar do mundo e preservando a sua identidade, porque você não precisa ficar se expondo e mostrando quanto você tem. Quem acha que é inteligente você ficar mostrando, ostentando, isso é a maior ignorância. Vou te dar um exemplo. Você já viu algum multibilionário nas redes sociais postando carro, iates? E não existe isso. Isso é a pessoa. Eu não estou falando que isso é errado, eu estou falando para você que não há necessidade de fazer isso. E você tem que se preservar justamente pensando na sua segurança. E na Web 3.0, uma vez que você sabe como controlar isso, e para isso nós escolhemos uma rede blindada, uma rede que é uma das maiores redes que existe de blockchain, que é a rede da Polygon. Essa rede, para você ter uma ideia, ela processa trilhões de transações por minutos por segundo. Trilhões de transações. Sem que alguém venha interferir. Ninguém interfere nessa rede, não tem como, ela é blockchain. O que é o blockchain, Miro? É um sistema que vem através do Bitcoin. Graças ao Bitcoin existe a blockchain. Vou te dar um exemplo. Hoje, o seu Pix que você usa aqui no Brasil, por exemplo, né, pelo menos o Brasil nesse ponto está avançado, o Pix ele foi criado graças à blockchain. A carteira Pix nada mais é do que uma extensão de um blockchain, mas privatizado. Onde eles controlam toda a transação que você vai fazer. Mas aqui dentro da Polygon, você faz o seu Pix sem depender de ninguém. Automático. Você transfere para um e para outro, para qualquer lugar do mundo. E a moeda que faz a cobrança das taxas é a Matic. É uma moeda que ela é baseada na rede da Ethereum, da ERC20, ok? E as taxas são microtaxas. É menos de milésimo de centavo para você fazer transações dentro dessa rede. Ok? Bom, sabendo que essa rede é protegida, sabendo que esse sistema ninguém consegue interferir, eu, Felipe e o NASA, nós começamos a estudar e chegamos a um algoritmo que ele faz arbitragem triangular dentro dessa rede. O que que é isso, Miro? Arbitragem triangular? Eu vou resumir para você entender, para não entrar nos meios completos. É muito simples. Imagine o seguinte. Um sistema de inteligência artificial, aonde em segundos ele faz uma compra de uma moeda, por exemplo, ele compra o Ethereum, vende o Bitcoin e automaticamente compra de novo o USDT. E faz isso simultaneamente e vice-versa, se aproveitando das oscilações que existem nessas moedas e dessa forma gera lucro nessas transações. 100% automatizada. A cada uma hora, o sistema faz duas operações e essas duas operações, ela na maioria das vezes é bem sucedidas e coloca lucro no seu bolso, 100% automático. Você não precisa se preocupar com nada, basta você ter um celular, não precisa de computador, não precisa de nada. Um celular já é o suficiente para você ter esse sistema rodando para você. Ok? Bom, para que você possa adquirir esse sistema, existe o quê? A compra de uma assinatura, e para comprar essa assinatura só tem uma forma de comprar ela. Pensando em blindar o sistema mais ainda, nós criamos o nosso token, que é a nossa moeda, que é o CBC. O CBC, ele está hoje pareado um CBC, um dólar. Um CBC, um USDT, um dólar digital. Hoje ele está pareado, mas eu já te digo, o CBC ele vai chegar a 1,50. 2, 3, 4. Então, quem tiver CBC, lá na frente, num futuro muito próximo, ele vai lucrar muito com esse CBC. E detalhe, liquidez imediata. Eu vou te mostrar daqui a pouco na nossa plataforma. Liquidez imediata, tanto você faz a troca de USDT para CBC e de CBC para USDT instantâneo. Tá? Dentro da rede, isso vai acontecer instantaneamente e você vai poder fazer essa troca. Ele roda também dentro da rede da Ethereum e ele roda dentro da Web 3.0. Significa que ninguém consegue parar o nosso token, ninguém consegue bloquear
a nossa criptomoeda, criptografada com blockchain ali dentro. Então você vai poder comprar o CBC e com o CBC você pode adquirir os nossos serviços, ok? Qual que é o serviço que nós estamos hoje liberando para os nossos usuários? Nesse momento agora, nós estamos aí há 30 dias liberando o Conecta Cripto, que é justamente o sistema que eu estou te falando, de arbitragem triangular, na onde o Conecta Cripto, através da Conecta Business, ele te dá total segurança dentro de um mercado altamente volátil, que é o mercado de criptoativo. Você sabe muito bem que o mercado de criptomoedas é um mercado super violento, mas nós temos um sistema que ele te dá quase risco zero. Risco zero. Qual que é o risco que eu tenho, Miro, nessas operações? De você perder a sua chave privada, de você perder as 12 palavras, ou de você automaticamente ser hackeado a sua conta, porque o nosso sistema não tem como ser hackeado. Miro, quer dizer que existe a possibilidade de alguém pegar minha carteira? Sim, existe. Mas nós vamos ensinar você a blindar a sua carteira, a proteger o seu ativo, para que você não caia em golpe, para que você não seja enganado. Ele te dá total segurança e tranquilidade na onde você vai poder sacar a qualquer momento tanto o lucro como também o seu capital que está lá dentro. O nosso sistema vai estar funcionando dentro da sua carteira. Acontece que hoje, né, a Conecta Business Club, ela tem vários serviços e eu não vou me estender muito porque eu quero focar em cima do produto principal hoje para você poder alavancar e aí depois lá na frente você comprar os outros serviços que nós temos hoje. Mas nós temos o mercado Forex, como o Felipe falou muito bem, que é a minha especialidade, que nós temos um sistema de conta PAN, sistema da conta Select, que eu não vou me aprender a isso agora. E nesse momento nós estamos usando o criptoativo, que é justamente o que está alavancando as pessoas. E escuta o que eu vou falar para você. Mesmo que você não tenha dinheiro agora para investir, esse negócio é para você. Por isso, fica até o final e você vai acreditar no que eu estou falando. Eu vou te mostrar, vou te provar que mesmo que você não tenha dinheiro para investir, e o investimento é mínimo, ainda assim você vai poder criar uma renda de 10K. De 10K. Miro, como assim? Fica até o final, eu vou te mostrar. Bom, Bolsa de Valores aqui no Brasil, nós também temos. E eu quero dizer que todos os serviços da Conecta Business Club, ele é direto na conta do cliente. A nossa ferramenta, o nosso sistema opera direto na carteira do cliente. Ele não opera, não é você que tem, não, é o contrário, direto na sua carteira. Isso te dá total segurança para você, porque é você que tem a chave do cofre. Obviamente que Forex e Bolsa de Valores é um sistema privado. É um sistema que existe mais risco do que a criptoativo. E a gente tem que ser sincero com você. Ok? Então, o sistema mais seguro hoje que existe é o de criptoativos na Web 3.0, e os outros você pode lucrar, mas já arranca o seu dinheiro e converte em criptomoeda. É o conselho que eu te dou e manda para a Web 3.0. Bom, obviamente que para você poder alcançar o seu objetivo sem investimento, você vai usufruir do plano de afiliado. Você não tem outro caminho, não existe mágica, você vai ter que trabalhar. Então, se você não tem dinheiro, você pode trabalhar, e trabalhando você vai poder alcançar os 10K que eu vou te mostrar daqui a pouco. Bom, o sistema SAT, ele foi desenvolvido, você vai poder acompanhar no nosso roadmap, que já está sendo feito o site oficial, diga-se passagem, está lindo o nosso aplicativo, está lindo o nosso site, o nosso blog, vai ter tudo para vocês. Nós estamos em pré-market agora, mas eu quero te dizer que o SAT, ele já existe há quase 5 anos. O SAT, ele vem através da expertise de Narciso Saraiva, Miro Lopes e Felipe Alexer, que soma tudo isso, dando uma assertividade de operações de 90%. Então, isso significa que você tem uma assertividade de 90%, significa que você tem tranquilidade, segurança, rentabilidade e, acima de tudo, liquidez imediata. Depositou agora, pode passar 1 minuto depois, você já pode tirar o seu dinheiro. Caso aconteça alguma coisa, o seu lucro também está tudo ali dentro para você. Como é que funciona o sistema do programa SAT Cripto, que é o sistema de inteligência artificial? Vamos lá. Eu vou mostrar para você que nós
trabalhamos com valores reais. A gente não está mostrando uma lâmina igual as pessoas mostram por aí, que é só uma teoria, que é real. Esse resultado que você está vendo agora na sua tela de 4,32% na primeira semana, né, que foi a última semana que teve, quando iniciou, é um resultado real. Na primeira semana, trabalhando 100% automático, sem você fazer nada, dormindo, acordando, a cada uma hora o lucro aparecendo para você, e você podendo sacar a hora que você quiser, 4,32% na primeira semana. Aí o que que aconteceu? Automaticamente nós começamos a mostrar para as pessoas, e aí, nos 19 dias de operações, ele já tinha batido 11,51% de lucro e fechando dentro dos 30 dias numa média de 15,8%. E eu vou te mostrar essa conta. Eu vou mostrar tudo para você, o positivo, o negativo, tudo. Transparência é o nome do nosso negócio. 100% transparente. E você vai poder ver isso daqui a pouco. Fica até aí, que você vai poder cobrar isso de mim. E eu vou mostrar para você no final. Quanto é que custa para mim fazer parte desse negócio? Bom, aí que tá. Nós sabemos que a grande maioria das pessoas estão hoje, não é nem sem dinheiro, porque todo mundo consegue arrumar. Todo mundo aqui paga internet, paga água, luz, telefone, aluguel. Você se vira e arruma o seu dinheiro. Agora, acontece que as pessoas estão com medo, as pessoas estão assustadas, as pessoas estão desconfiadas, as pessoas estão descrentes. E eu, Felipe e o Nasa falamos, vamos fazer o seguinte, vamos abrir o nosso sistema e vamos fazer com um preço simbólico, para que as pessoas possam testar a nossa tecnologia, para que elas possam sentir a nossa tecnologia, para que elas possam ter segurança no nosso negócio. Porque muita gente conhece o Felipe, o Miro e o Nasa, mas a maioria não vai saber quem somos nós, e nada melhor do que o cara estar usando o nosso serviço, e por isso nós entramos no pré-market. US$ 1 para você fazer uma assinatura de 30 dias e você poder ter um resultado. Por exemplo, quem pegou lá atrás, ele pagou US$ 1, ele já teve uma rentabilidade de 15%. Se ele tem US$ 1.000, ele fez US$ 115, ok? Teve gente que fez mais, teve gente que fez menos. A gente fala uma média de 10%. Quanto tempo tem esse sistema, amigo? 13 meses de operações, todos os meses resultado positivo. Todas as semanas resultados positivos. Existe um algoritmo que ele está constantemente em evolução porque é a inteligência artificial. Então vamos lá. Assinatura de US$ 1. US$ 1 você já pode usufruir. E aí, você pode falar assim, ah, Miro, mas 30 dias é pouco para mim testar. Eu concordo. Faça por 3 meses, US$ 3. Se você quiser testar um pouco mais, 6. Mas se você for inteligente, você vai fazer no pré-market agora US$ 12, porque é simbólico. É US$ 1 por mês. Dá menos do que a sua internet, dá menos do que a sua conta telefônica, dá menos do que a pizza com a família no final de semana. E você vai ter uma assinatura anual para você usufruir somente agora nesse pré-market. Quem não comprar a licença de 12 meses, eu te falo, ela vai chorar depois. Por quê? Porque ela fala, puxa vida, é normal. É mesmo assim vai ser um grande negócio. Mas hoje, se você pode pegar no preço de degustação, para que que você vai querer pagar mais? Mas é um direito de cada um e a gente respeita isso. Ok? Qual que é o valor mínimo para você operar com segurança na nossa ferramenta? Anota isso. US$ 100. Valor mínimo para operar, US$ 100. Existe uma questão de você colocar taxa de para operação, que é gás, que é a Matic, e também a sua assinatura. Então, resumidamente, no frigir dos ovos, eu colocaria aqui, vamos colocar US$ 10 de Matic, tá? Para você ter Matic lá à vontade e operar mais de um mês. US$ 12 da assinatura e mais US$ 100 para você ter segurança. Mira, eu posso começar com 50? Pode, mas o risco aumenta. Posso começar com 20? Pode, aumenta mais ainda, não recomendo. Mas, se você quiser recomeçar, o risco é seu. Nós falamos para você não correr risco, mas, se você quiser correr risco, o direito é de cada um decidir, nós falamos o que tem que fazer. US$ 1.000 é o valor recomendado e o máximo
Perdão, 100 dólares e o máximo 1.000 dólares, ok? Bom, agora, como é que funciona para você que às vezes fala assim, Mira, eu não tenho 100 dólares. Cara, eu estou numa situação que eu não tenho 100 dólares. Então, eu tenho algo especial para você e vou mostrar para você agora. A sua vida vai mudar agora. Só não muda se você não quiser trabalhar. Agora, se você não gosta de trabalhar, sinto muito, já pode sair da sala agora, porque esse negócio não é para você. Não existe mágica. Você vai ter que trabalhar e nós vamos ensinar você a trabalhar da forma correta. Porque aqui, com apenas uma ativação de 1 dólar, você consegue. R$ 5, seis, R$ 5, vamos colocar R$ 6, você consegue. Ok? Menos de 1 euro. Você vai poder ativar por 1 mês e você vai poder ganhar em 5 níveis dentro dessa estrutura do nosso negócio. Bom, o que você vai ter que fazer? Ativou a sua licença de 1 dólar ou de 3 dólares, de 6 dólares, de 12 dólares, você já está qualificado para o nível 1. Qualificou para o nível 1? Nós agora fizemos o seguinte: nós vamos ajudar todas as pessoas que precisam rentabilizar. Nós pagamos 15% sobre todo o lucro que a pessoa tiver, que você trouxer para cá e que ensinar ela a se proteger dentro da terceira camada. Então você vai estar ajudando as pessoas a se libertarem do sistema, protegendo o seu patrimônio e rentabilizando o seu capital a uma média de 10%. Vou te dar um exemplo. Se você criou uma carteira de 100 mil, que não é muito, 100 mil não é muito, e deu, por exemplo, vamos pegar o exemplo que se deu 15%, que nem deu agora o mês passado, 15% de 100 mil, quanto é que dá? São 15 mil, ok? Desses 15 mil, com apenas 1 dólar, você vai usufruir de 15% dele. Tudo automatizado, a cada uma hora. Não precisa comprar produto, não precisa comprar isso, não precisa nada. Já entra automático do lucro. Tudo líquido já entrou dele, não vai descontado dele, já entra líquido para você. E agora, quando você fizer a sua segunda linha, seu segundo nível, basta você simplesmente ter duas licenças diretas a você, pode ser você mesmo, ok? Para quem não quer formar rede, e ter 10 licenças na sua rede. Com isso, você vai desfrutar agora de 15% no primeiro e 15% no segundo, já são 30% de rendimento dessa formação. Então, se você tiver 100 mil, mais 100 mil na primeira linha, mais 100 mil na segunda, você está desfrutando de 30%. É muita coisa. Até hoje, Felipe, eu desafio qualquer empresa no mercado a pagar uma porcentagem dessa, porque não tem. E nós pagamos de um rendimento real a cada uma hora. A cada uma hora, o seu rendimento sobe. É loucura. Nós sabemos o que vai acontecer daqui para frente. Você é pioneiro nesse negócio. Você está saindo na frente. E quando você agora se qualificar no terceiro nível, automaticamente, com 3 licenças diretas e 30 licenças na sua equipe, e ter um afiliado no nível 2 qualificado, você agora tem mais 10% na terceira linha. Ok? Totalizando agora 40%. Quarto nível, 5 mais 5%. Olha que loucura, 5%. Para isso, você tem que ter 5 licenças direto e 40 licenças na sua equipe e uma pessoa qualificada no nível 3. Ok? Uma venda que você faz uma única vez e a cada uma hora você vai receber comissão. Mesmo que seja fração de dólar. Depois eu vou abrir aqui, quem já tem o negócio vai testemunhar ao vivo. Para você ver que no pré-market, nós somos o único pré-market que as pessoas já estão lucrando. Ok? Beleza. Qualificado no nível 3 e agora, quinto nível, 5% para você também. Você agora tem que ter 5 licenças diretas, 50 licenças na sua equipe, uma pessoa qualificada no nível 4, totalizando 50% do que entrou na receita da empresa, vai entrar para você na sua matriz. Cara, isso daqui muda a vida das pessoas. Talvez você não está tendo a dimensão do que eu estou explicando aqui. Talvez você não está entendendo em números o poder do que eu estou passando para você nesse momento. E por esse fato, eu quero mostrar ao vivo para eles, Felipe. Eu quero compartilhar ao vivo para eles. Ok? Você vai ver agora, ao vivo, a questão do que está acontecendo. Eu vou fazer agora
o seguinte: eu vou pedir a participação do meu parceiro, do meu sócio, porque nós temos hoje uma conta que nós iniciamos ela. Como eu falei, eu mostrei para você a lâmina. E ele vai mostrar para você essa conta de US$ 1.000 ao vivo. Ele vai compartilhar ao vivo para você em tempo real. Ele vai mostrar para você o que está acontecendo, sem pegadinha, aonde você também vai poder desfrutar disso na hora que você entrar. Você vai poder já começar a lucrar nesse negócio. Ok? Então presta bastante atenção, porque o que nós vamos mostrar aqui é a revolução. Você está dormindo e está gerando dinheiro. Você está acordado, está dormindo dinheiro. Você está com a sua família, está gerando dinheiro. Você está viajando, está gerando dinheiro. Você está fazendo qualquer outra coisa, o sistema está multiplicando para você sem risco de alguém tomar de você. Basta ter um celular. Basta ter um celular e o Felipe vai fazer isso agora. Eu vou liberar aqui para ele a tela e o microfone para ele compartilhar. Nesse momento agora, vocês vão ver ao vivo, o que está acontecendo dentro do sistema agora, porque nós fizemos o quê? Nós queremos provar para as pessoas que qualquer pessoa leiga, ela consegue desenvolver rede, ela consegue convidar, ela consegue mudar de vida com o nosso produto, porque nós temos experiência nisso. Eu vou dizer uma coisa para vocês, Miro López, muito obrigado, gente. Mais uma vez, uma grande salva de palmas, um clap, clap, clap para Miro López. A apresentação que ele fez, sucinta, objetiva e clara, para mostrar isso para vocês. Mas o pessoal pode dizer, ah, eu já vi muitos slides bonitos, eu já vi muitos vídeos bonitos. Gente, a gente vai mostrar ao vivo o que acontece. Aqui, óbvio que a gente, justamente o que quis. A gente quis justamente algo que seja auditável. Porque muitas vezes uma pessoa vai entrar num negócio, ah, vai dizer, ah, meu líder viu, meu líder falou para mim que ele viu. Não, uma questão disso não. Você vai ver, você vai poder conferir você mesmo também. Então, aí, vamos mostrar logo aqui na MetaMask, ok? Olha a MetaMask, assim, em primeiro lugar. Vamos mostrar para vocês o que dá para começar para essa conta, pronto. Essa conta foi a conta que Miro mostrou para vocês agora, gente. Tudo isso ao vivo vocês vão poder sair da conta. Aí. Eu vou só atualizar um pouco porque a minha internet hoje está um pouco fraquinha onde eu estou. Não estou em casa agora. Ô, Felipe Alexé, Sim. internet é isso, meu caminhão fraco, nós estamos Só lembrando uma empresa que, aí, só lembrando que, federal associada aí. presta atenção, olha só, presta atenção. Todas as perguntas nós vamos responder uma a uma no final, No tá? final, sem nenhuma dúvida, Fica ok? tranquilo, aguarda a sua pergunta que nós vamos responder ela com todo carinho. Pronto, vamos lá. Pronto, é só atualizar. Inclusive, o que eu aconselho vocês que estão usando a MetaMask, sempre que seja com a plataforma que da Conecta, ou sempre a plataforma da Conecta, é importante que você possa justamente atualizar sua o que a plataforma da MetaMask, o que irá com frequência. Saiba disso, ok? Por informação. Aqui, gente, você pode ver. Aqui é uma conta, estamos aqui na plataforma aqui da Meta, da Conecta, diretamente na MetaMask. É importante saber disso. Olha aí embaixo na esquerda. Embaixo na esquerda, eu vou clicar aí, só para mostrar para vocês o que, aonde estamos. Estamos lá, ok? Na carteira totalmente da MetaMask. Só para você, o que bem visualizar isso. Estamos na carteira MetaMask. Aqui é apenas a interface da Conecta. Voltar na interface da Conecta, para que cada um possa visualizar tudo que a gente está mostrando ao vivo. Aqui é uma conta que começou com US$ 1.000. Né? Essa conta, a gente vai ver, vamos colocar, ver como que está hoje, tem português, está bem, ótimo, tem português. Essa conta tem uma assinatura que começou exatamente, vamos ver aqui para mostrar para todo mundo. Essa conta começou dia 3, ok, de junho de 2024. Quando a gente começou a falar um por um com alguns líderes por aí, aí a gente falou, vamos montar essa conta para mostrar.
para mostrar, ok, para as pessoas, um por um, tudo que acontece. Assim, dessa forma. Aí, pronto. Aqui, o que é interessante entender aqui. Essa conta, ela já deu, ok, são 30 dias mais 3 dias, 19%. O Miro acabou de mostrar para vocês o resultado dessa conta, o que ela fez, 4% e tanto a primeira semana, o que depois, o que ela, no mês fechou, o que dá um pouco mais de 15%. Hoje essa conta, com 33 dias, já está com 19%. Aqui, você pode ver. Mas o mais importante não é isso. O mais importante é aqui, você vai ver. Gente, olha aí, 33 dias foram um pouco mais de 1.443 operações. 1.443 operações. Já foram, já teve um lucro com uma conta, okay, justamente de $1.000, okay, de 165%. Porque acontece aí, você vai ver, a cada vez tem também o gás. O gás é o que justamente vai pagar para cada taxa de transação. Hoje, o gás, aí, uma tick vale um pouco mais de 50 centavos de dólar. Aí, só para você ter uma pequena ideia, o que ele vai fazer. Mas, outra coisa que é muito importante, vamos ver em transações, gente, você vai ver, tem transações positivas, negativas aí, a gente vai ver aqui, tem transação há 37 minutos atrás, 16 minutos atrás, mas não é só isso não, gente. Eu vou mostrar uma coisa para vocês aqui. Olha aí, aqui, olha a quantidade de operações, o que lá que você vai ver, é o que chegaram dessa maneira. Então aí, o que a quantidade de operações, o que está caindo todas as horas, toda hora, que dá operações, o que te conta aí, estão caindo assim, e você pode ver as operações, receber desse jeito, a cada hora você vai poder justamente ver essas operações, você a sua vez também. Aí, aqui, outra coisa, não vamos poder ver também, é que aqui, uma transação que chegou há 38 minutos atrás, o que é interessante, gente, é que tudo isso acontece na blockchain. Aqui tudo é auditável. Aqui não é uma empresa que fala. Aqui qualquer pessoa que pode botar o dedo e clicar ele mesmo e ir verificar o que acontece. Eu vou clicar aqui, olha aí, eu vou clicar no hash da transação, é onde eu vou cair. Eu vou cair diretamente, ok, na blockchain, ok, da Polygon. Na blockchain da Polygon, e você vai poder ver. Há 38 minutos atrás, teve uma transação, sim. Hein? Você pode ver todo o detalhe dessa transação. E foi feito um depósito nessa conta de $2,60. Aqui, você pode ver, está tudo aqui auditável. E você pode acompanhar tudo de A a Z, porque estamos trabalhando com a blockchain, okay, com uma tecnologia de ponta a ponta, e totalmente criptografada, onde ninguém pode misturar, ninguém pode tirar nenhuma informação aí. Estamos lá, para lembrar para vocês, okay, na blockchain, justamente da Polygon. Aí. Outra coisa também que é muito interessante, gente, para poder saber, aqui, cada pessoa vai receber o quê? Vai receber USD Coin. USD Coin que está recebendo, então simplesmente você vai ver, o USD Coin que cada pessoa recebe, gente, então, aí, não é um shitcoin. Aqui, o USDC, você sabe o que é o USDC? O USDC é nada mais, nada menos do que a moeda, justamente, okay, da exchange, o que foi criado pelos engenheiros, okay, da exchange, ok, da Coinbase, a maior exchange americana. Aí, para as pessoas que não têm essas informações, o que eu vou fazer para vocês, eu posso até fazer o que rapidamente aqui, mostrar para vocês uma coisa. Vamos lá no CoinMarketCap. Vamos no CoinMarketCap e olhar uma coisa. Uma pessoa me perguntou ontem, mas Felipe, a moeda que a gente está ganhando, ela tem liquidez? E não, ela não tem muita liquidez, não. Ela é só a sexta maior moeda do mundo e ela tem uma liquidez somente de 37 bilhões de dólares. Só isso. Ok? O USDC. Ela tem só uma liquidez de 35,7 bilhões. Ok? 27 bilhões okay, de dólares, você pode ver. Assim, só para você ter uma pequena ideia do que a gente está falando para vocês. Então, se liguem aí, gente. Mas não é só isso, não. Aqui, eu vou mostrar para vocês, gente, o mais interessante. Aí, mas essa parte eu vou deixar o que o Miro Lopes falar com você, porque eu acredito que ele vai mostrar para vocês isso, porque ele falou para vocês no início, gente,
como uma pessoa vai poder ganhar dinheiro. Você está vendo todo o lucro que acontece aqui? O lucro que acontece, você ganha a cada 6 horas, o sistema, ele vai agrupar seu rendimento junto com seu capital para trabalhar para você em juros compostos. Cada 6 horas que ele vai fazer esse trabalho, ou seja, a cada 6 horas, as compras e as vendas realizadas pelo sistema, pelo SATA, ele vai simplesmente realizar essas compras, o que para vocês, com valores cada vez maiores, o que vai fazer você ganhar cada vez mais dinheiro. O Miro falou para vocês, gente, vocês que vão montar uma equipe, vocês vão ganhar em cima do, okay, do rendimento, um percentual do rendimento da sua equipe a cada hora, a cada hora. Ou seja, a cada hora, esse valor que você ganhou 6 horas antes, daqui a 6 horas vai ser maior ainda, porque sua equipe estará ganhando em cima dos juros compostos. Isto 4 vezes por dia. Mas eu vou deixar o Miro Lopes, o que compartilha, o que dá maravilha para vocês, o que do que ele falou no início, para que vocês possam se dar conta por você mesmo, que aqui, literalmente, é uma máquina de dinheiro. De fazer dinheiro, sem nenhuma dúvida. Campeão, Miro Lopes, é contigo. Maravilha, Felipe, maravilha. Pessoal, fica tranquilo, tá? Eu peço paciência. Não se preocupe, tá? O áudio, você vai poder apertar no botão, mas já falo. Já vai levantando a mão, que nós somos profissionais, nós vamos liberar na sequência, tá? Quem levantar a mão primeiro vai ser a primeira pessoa que vai falar. Quem levantar a mão por último vai ser o último que vai falar. Então, nós vamos seguir uma ordem, que é a lógica. Por exemplo, quem iniciou agora na Conecta Cripto, a chance de você ser milionário é 100%. Quem vai iniciar depois do lançamento vai cair para 90%. Então você decide se você quer iniciar agora ou se você quer iniciar no lançamento. Para nós não vai fazer diferença nenhuma, mas para você faz toda a diferença. É importante você entender isso. Felipe, muito obrigado. Isso demonstra claramente a transparência que nós temos aqui. Eu já estou com a minha tela compartilhando e todos vocês estão vendo a minha tela. Eu vou compartilhar o meu celular, aliás. Tem alguém aqui que quer ir num evento em Dubai da Conecta Cripto? Será que tem alguém aqui? Digita no chat aí se tem alguém que vai querer ir num evento como top leader. Logo, logo, nós vamos pensar, estamos pensando nisso já. Quando bater as metas, você vai com a gente para Dubai. Essa foto é ao vivo, tá? Inclusive, acho que foi até o Felipe que bateu ela na época. Nós estávamos com a nossa liderança direta em Dubai. E você vai estar com a gente lá. Para quem não sabe, Dubai é o nosso quintal de casa. E você vai estar com a gente lá novamente. Vamos aqui, presta atenção, tá? Eu vou mostrar para você que é só você baixar a carteira MetaMask, tá? Você vai baixar essa carteirinha aqui, onde tem aqui essa raposinha, né? A sua conta vai ser aberta. Nós vamos te dar toda a orientação que a gente convidou. Fica até o final, que eu tenho muitas novidades para falar. Simplificação do cadastro. Quando vocês verem o que vai acontecer a semana que vem, quem já está feliz vai pirar. Porque essa semana, vocês viram que o sistema ficou um pouco lento. Vocês viram que aconteceu algumas coisas. Por quê? Os programadores estão, ó, correndo quanto tempo. E agora o cadastro vai ficar bem mais simples. Até aquela pessoa que não sabe nada, ela vai conseguir fazer o cadastro. Porque nós simplificamos tudo para vocês e no lançamento vai estar mais simplificado ainda. Mas a verdade é que hoje vocês são privilegiados. Quem entra hoje, ele vai ter o privilégio. Quem entra hoje, ele vai poder fazer a diferença. Você está vendo essa conta que está aparecendo para você? É importante você entender que aqui, ó, tem um investimento zero. Não foi investido nada, nem um centavo não foi investido de propósito no pré-market, para que nós pudéssemos provar que mesmo sem investimento, você vai ganhar comissão, vai entrar dinheiro para você. Aqui em cima, onde o Felipe mostrou aquela hora, você viu que tem um globinho verde, que é os idiomas, e do lado tem um grupo de pessoas ali que representa a sua rede, a sua estrutura. Pode ser contas suas, pode ser pessoas que você vai convidar.
ou pode ser as duas coisas, se for mais inteligente ainda. Agora, aqui já existe uma rede. Aqui, o que foi feito aqui? Só uma assinatura de 366 dias, aonde ela foi ativada no dia 23 de junho. Tá? 23 de junho. Presta atenção. E 23 de junho, nós falamos assim, vamos qualificar essa conta e vamos começar a ver o que vai acontecer com essa conta, para ver se o nosso negócio vai viralizar ou não. Nós já sabíamos que ia viralizar, mas a gente tinha que ter a certeza para mostrar para você ter em mãos isso. Você vai, isso aqui que está acontecendo aqui vai acontecer com você, se você pegar a visão agora. Presta atenção. Eu vou abrir aqui a rede para você, ó. Vou abrir a rede aqui para você. E agora, quando eu abro a rede, você vai ver, ó, que tem 5 indicações diretas. Lembra lá no plano de marketing, fala que no 5º nível, você tem que ter 5 contas diretas a você? Então, pode ser você mesmo, ou pode ser você convidar. Então, aqui já fica a visão do plano de marketing. Se eu desse um conselho para você hoje, seria você ter a sua conta e você já cadastrar no mínimo 5 pessoas direto a você. Vamos imaginar que você não tem nada, você pagou $1, já pode fazer isso. Formar a sua estrutura. E aí, começou a entrar gente aqui, ó. Ó, esse aqui cadastrou 8, depois 10, foi embora. Ó, um 5, aqui já tem 110, o outro já tem 57. Não é nem tantas contas assim, vamos ser sinceros. Porque aqui nós temos liderança aqui, eu sei que tem líderes aqui que já formou rede de milhares de pessoas. Eu tenho plena convicção de que essa rede aqui não é nada para vocês que sabem trabalhar, e lembrando que são contas. Você pode ter quantas assinaturas você quiser com apenas uma única MetaMask. Acontece que, olha só o que está acontecendo aqui, ó, que loucura. Do dia 28 para cá, já gerou $583. Vou repetir, do dia 28 para cá, gerou 583 USDC Coin, que é aquela moeda que tem uma liquidez tremenda, que é feita pela Coinbase e que é aceita no mundo inteiro sem você pedir favor ou licença para ninguém. Você pode transferir para onde você quiser, vai ter novidades sobre isso, se prepara, tá? Gente, olha só, presta atenção quanto que dá isso aqui, ó. Presta atenção, vou te mostrar aqui, ó. 583 dólares ponto 21. Eu tenho aqui uma calculadora, que você pode até baixar ela, ó, 583.21. 3.193 dólares em uma semana, do dia 28 para cá, uma semana e meia. Significa que tem mais meia semana e mais 3 semanas ainda para fechar o mês. Mas, se a gente for generoso e a gente pegar 3.192, ó, 3.192 e fizer vezes 3, 10, praticamente 10, porque amanhã já vai dar 10 mil. 10 mil, tá feita a renda. Faça chuva ou faça sol, amanheça, anoiteça, já tá batido os 10 mil aqui, não tem mais volta. Não tem volta. A pergunta é, você pode ser a próxima pessoa a ter esse valor caindo para você por hora, com apenas $1, você começa o seu negócio e muda a realidade. Talvez seja a situação que você está hoje, por isso que eu disse, agradeço o seu patrocinador. Todo esse valor que está aqui, ó, que eu mostrei para vocês, ó, todo esse valor que está aqui, ele está disponível para saque. Eu posso sacar a hora que eu quiser, é só apertar um botão, pim, já foi. Inclusive, eu fiz um vídeo hoje de uma outra conta, está aí no grupo, deve estar rodando por aí já na internet, mostrando a transparência de como você fazer a liquidez a hora que você quiser. Ok? Bom, aqui você vê também a carteira, ó, as carteiras, você pode ver, por exemplo, cara, eu vou clicar aqui, deixa eu ver se é verdade, esse cara está com onda, isso aí é um back office, não é. Isso aqui é só uma interface para as pessoas leigas aprenderem a usar, porque a maioria não sabe navegar aqui dentro. 99,9% vai se perder aqui dentro. E aí pode fazer uma transação errada, fazer uma coisa errada, então por isso que existe a interface. Agora, aqui é a rede blockchain. Nós estamos dentro da rede. A operação, ela está aqui, ó. Toda operação que você procurar,
ela vai aqui, cada pessoa ou cada conta que tem aqui que recebeu, foi registrado e está aqui para quem quiser ver, para o resto da vida. Eu te pergunto, qual negócio é mais transparente do que esse? Se o seu negócio hoje que você está não tem essa transparência, eu sinto em te informar. Pode até ser que esteja pagando uma porcentagem absurda, mas vai acabar. Quem está falando é uma experiência de 25 anos de mercado. Vai acabar, não tem jeito. Se ele não migrar, ele realmente tem operação e não migrar para a Web 3.0, o negócio não vai durar. Então, você já sabe que você, se estiver fazendo negócio assim, lá vai acabar. Agora aqui não. Aqui só tem um jeito de acabar. Se o cara desligar a internet, lá em cima acabou a internet para todo mundo. Aí vai ser apagão geral, mas quando a internet voltar, está tudo registrado. Só que quem vai ser louco de apagar toda a internet? Não existe isso. Qual que é o risco que eu tenho, Miro? De você perder a sua chave privada. De você perder a sua chave privada e perder as 12 palavras e a sua senha, aí acabou. Entendeu? Já era. Não tem como. Ninguém mais consegue pegar essas moedas. Ninguém consegue. Eu não consigo, ninguém. Só você tem acesso ao seu recurso. Eu quero que você entenda isso nessa tarde, tá? Nós somos o único negócio que te dá total segurança do capital e do lucro e entra a cada uma hora. A cada uma hora, a comissão entra aqui, ó, como foi falado muito bem. Tem um aplicativo que você baixa, o vídeo está rodando aí. Esse aplicativo aqui, ele vai mostrar para você as operações acontecendo, ó, a todo momento. Cada uma delas que você clicar, qualquer operação que você clicar, você vai poder ter a hash aqui também, que vai te jogar para a blockchain, a mesma coisa de lá. Então, assim, para a pessoa que não entendeu isso aqui ainda, pego da fala de um amigo nosso que falou aqui numa das conferências, eu acho que essa pessoa está com problema na cabeça, ou ela não está sabendo, ela não tá raciocinando direito. Porque, primeira coisa, você tem que quebrar os paradigmas e esquecer o passado. Lembra que eu falei? Lembre-se de tudo que aconteceu lá atrás, e hoje você está blindado. Inclusive as experiências negativas que você teve te trouxe até aqui para que você vivesse esse momento agora. Então hoje eu quero te afirmar que por enquanto você pode adquirir esse produto por $1, por um mês, $3, 3 meses, $6, 6 meses, $12, 1 ano. Mas isso é só pré-market. Daqui a pouco vai abrir e todo mundo vai comprar. Eu te pergunto, quanto é que vale uma ferramenta que rentabiliza 10% ao mês? Vamos supor que você é um, por exemplo, que é um captador de recurso para o sistema financeiro tradicional, e nada contra. Se você fizer uma captação de recurso para o sistema tradicional, você não vai receber nada. Quando você indica, você não recebe nada. Agora, vamos fazer um cálculo base aqui, ó. Uma continha de padaria. Tá? Conta de padeiro. Se você tiver na sua estrutura 1 milhão, que não é muita coisa num negócio global, um negócio trilionário, 1 milhão, que pessoas, um colocou 200, 1 milhão não é nada. E isso tem que se travar somente agora, porque 1 milhão não é nada. Não é nada. 1 milhão aqui vai render. Se uma pessoa coloca 1 milhão aqui, eu tenho pessoas que vão colocar 1 milhão. Se ela coloca 1 milhão aqui, sabe quanto que ela vai rentabilizar? No, na pior das hipóteses, vezes 10%. Ela ganhou 100 mil. Essa pessoa é direta minha. Quanto é que eu ganho? Vamos ver se vocês estão atentos ao plano de marketing. Vezes 15%. Eu acabei de criar uma renda de $15 mil. Seja com uma pessoa, ou seja com 100 pessoas, com 1000 pessoas, que totalizou 1 milhão, ele está lucrando dele e o meu já entra automático a cada uma hora. $15 mil. Por isso que nós sabemos, $15 mil. Por isso que nós sabemos que vai ter pessoas aqui que vai bater $1 milhão. Eu sei que você que está aqui, você está visualizando isso. Eu vejo líderes aqui que vai bater $1 milhão. Também vejo pessoas aqui que estão, infelizmente, a ficha não caiu ainda, então tomara que caia. Se você sair daqui e pegar pelo menos 10% disso, a sua vida vai mudar. A sua realidade muda hoje, literalmente. Tá? É o que eu queria passar para vocês, com todo o carinho do mundo, e obviamente, como foi prometido,
Eu vou liberar agora para que cada um de vocês possam perguntar, tá? Através do microfone. Nós vamos responder só no microfone. Você vai apertar no microfone, você vai levantar a mão e eu vou responder pergunta por pergunta no microfone, tá? Então, assim, se você está vivendo no passado, eu quero que você fale um negócio. No passado, você vai falar lá no passado. Aqui é nosso negócio. A empresa é 100% nossa e você pode experimentar por $1. Agora, se você está aqui para viver do passado, você está no lugar errado. Entendeu? Não é o seu lugar. Mas se você quer construir uma nova história, uma nova realidade, é o seu lugar. Seu lugar é aqui. Então, perguntas relacionadas ao nosso negócio, você está agora, vai ser liberado na sequência para você responder uma por uma. E eu vou responder pergunta por pergunta do nosso negócio. E aí, se você não tiver conhecimento de blockchain, eu vou poder mastigar para você entender o que é blockchain. Entenda o que é blockchain, entenda o que é criptoativo, entenda o que é terceira camada, isso vai libertar a sua mente. Não viva de passado, principalmente de um passado que já foi. Viva do presente agora, viva desse momento agora, desfrute desse momento, porque você pode ser a próxima pessoa a estar tirando 10 mil por mês, ou pode ser outra pessoa, não tem problema, mas que vai acontecer, vai, porque já está acontecendo, não vai... Não é uma coisa que ainda vai, já está acontecendo. Mesmo no pré-market já está acontecendo. Tá? Então, assim, eu vou responder cada pergunta relacionada ao nosso negócio com o maior prazer. Eu não tenho nenhuma preocupação em responder vocês do nosso negócio. Agora, se você veio aqui para falar de A, B, C ou D, você está na sala errada, você tem que ir lá. Você tem que falar lá, buscar informação lá. Nós estamos aqui na nossa empresa. Aqui eu dou a cara e mostro para você que é o meu negócio, é a minha empresa. É a nossa tecnologia e eu estou muito à vontade em relação a isso. E está aberto para quem quiser ver. Aliás, eu vou ensinar vocês a pegar o contrato, mesmo que você não conheça sobre blockchain, e você vai lá no GBT e vai pegar e colocar lá e falar, por favor, leia esse contrato para mim. A GBT você vai ter que esperar, ele vai ler tudo aquilo para você. Pergunta, existe a possibilidade de alguém pegar meu dinheiro aqui? Pergunta, faz, tem como enganar uma inteligência artificial? Então, presta atenção, se você não estiver atento a isso, né, com certeza você está regredindo e você está ficando para trás. Então, nós estamos dando a oportunidade para que você possa crescer. Eu acredito que já tem algumas pessoas levantando a mão, né, e eu vou agora ver aqui na sequência quem é que levantou a mão aqui para perguntar. E o primeiro aqui que eu vejo aqui é, eu acho que foi o nosso amigo Cornélio. Ele tinha levantado a mão aqui, eu vi que ele levantou a mão primeiro, foi ninja, e o Cornélio vai poder agora fazer a sua pergunta. Cornélio, pode apertar no fale agora, que está liberado o áudio, você pode falar. Boa tarde, está me ouvindo? 100%, alto e bom som. Boa tarde, Miro, boa tarde a todos os participantes aí. Quero agradecer a oportunidade e, ao mesmo tempo, parabenizar a iniciativa de todos aí, de estar participando no início deste grande negócio, que eu já estou enxergando a lebre desse negócio. Que bom. Okay? Parabéns, Ornel. Parabéns pela visão de visionária que você teve. Parabéns. Miro, eu não sou expert o quanto você em relação a blockchain. Mas eu fui conversar com um rapaz a respeito desse projeto e ele disse assim para mim. Falou assim, quando tiver uma conferência, pergunta para ele como que pode ser tão blindado o sistema e eles conseguirem fazer o sistema de multinível retirando as comissões da lucratividade das pessoas para passar para os patrocinadores. Eu não sei se eu fui claro na pergunta, se eu consegui transmitir o que ele me falou. Eu entendi a sua pergunta, a pergunta dele é muito relevante. E é muito importante a pergunta dele, Cornélio, porque isso é uma dúvida que a maioria das pessoas tem. Eu vou falar para você, a pergunta dele é respondida da seguinte forma, smart contract, ou seja, traduzindo para o português, tudo isso é feito através do contrato inteligente. Quando é gerado um protocolo, esse protocolo, ele está lá, as regras dele e o sistema de blockchain de inteligência artificial
vai trabalhar em cima das regras que foram criadas. E uma vez que ela foi criada, ela é imutável. Ninguém nunca mais muda aquelas regras. Então, tudo isso é através do contrato inteligente, que eu digo para você, fala para ele. Agora eu falo para ele, olha, pesquise sobre smart contract em blockchain. E ele vai entender pronto. Como é que é feito. Tá bom? É, eu tenho, inclusive, eu já sabia disso, mas não soube explicar para ele, entendeu? Normal, é normal, porque você está chegando agora, é algo novo, é importante, por isso que a gente está fazendo as lives, por isso que a gente está ao vivo, por isso pronto. Que a gente está mostrando, para que vocês possam estar indo. Por isso que é importante essas lives, para que vocês possam anotando. Isso e a dúvida dele pode ser a dúvida de outra pessoa. E que certamente, se alguém aqui no grupo, os participantes tiver com uma dúvida dessa, já foi esclarecido. Exatamente, né? Exatamente, perfeito. Obrigado pela contribuição, você foi fantástico. Então, é só isso aí, tá? Obrigado aí, um abraço. Deixa eu só te perguntar, como você falou, você deixou bem claro, e eu sei disso, né, mas eu sei que você é um cara muito dedicado, e você falou, mira, eu sou leigo ainda. Você é leigo, você não entende muito a tecnologia, eu te pergunto, o sistema está instalado no seu celular, tudo certinho, você está satisfeito com o sistema, Cornélio? Fantástico, extraordinário. Tá dando o resultado que você passou para mim. Então pronto, é isso que é o mais importante, né? A gente ter esse feedback de vocês que são os nossos clientes, para que as pessoas possam ouvir, não da boca do Miro, da boca do Felipe, da boca dos programadores, mas da boca dos próprios clientes que estão desfrutando todos os dias desse lucro. Tá? Parabéns, Cornélio, pela decisão. Tá? Eu fico muito feliz de ter você aqui com a gente. Ok. Maravilha. Obrigado, pessoal, aí pela atenção. Eu vou puxar agora a próxima pessoa, né? Para que ela possa automaticamente perguntar aqui. Felipe Santana, pode apertar o microfone aí, tá? E você pode tranquilamente agora perguntar aí, que agora é a sua vez. Beleza? Boa tarde, Miro. Tudo bem? Tudo ótimo, graças a Deus. Tudo ótimo. Aqui, quanto ao projeto, não ficou nenhuma dúvida, não. Vocês estão de parabéns, projeto pela transparência, pela clareza e gostando muito do projeto. O que eu queria saber era a respeito do link de referência. Não tem como facilitar esse link, não, para a gente? Porque para fazer uma divulgação em massa fica mais fácil, porque tem que explicar um por um, colocar a carteira. Eu já vi em outros projetos acoplar o link, a carteira ao link do afiliado. Vocês não pensou nessa possibilidade? Isso não tem como estar conseguindo, não? Ok, olha, ó, a excelente colocação que você colocou aqui, Felipe, isso contribui muito. Tá, deixa eu te dizer agora algumas coisas aqui, olha só. A primeira coisa que a gente tem que entender, como você falou agora, eu já vi outros projetos por aí, que a gente sabe que tem vários, né, e a gente, como eu falei, eu respeito, mas é como você falou, se você pegar todos esses projetos que tem aí, não tem nenhum que te dá essa segurança e te mostra o que nós mostramos, tanto positivo como negativo, e direto na blockchain, e a cada uma hora gerando para você. Esse é o primeiro ponto. E para isso, o que acontece, Felipe? Requer uma segurança e algumas camadas de segurança para proteger vocês, usuário, e proteger o sistema total. Agora, lembre-se, nós estamos no pré-market, nós abrimos antecipadamente para a liderança, e o líder, quando ele é pioneiro, ele tem duas questões que ele tem que saber lidar. É o benefício de sair na frente e já sair lucrando, ok? E também das dificuldades que ele vai ter que saber lidar nesse momento. Vou te dar um exemplo. Imagine que você agora saiu daí da sua região e não existe rodovia, não existe nada, mas você se juntou com as pessoas e falou, cara, nós vamos cruzar. Você está em qual estado? Estou em Minas Gerais. Imagina só, a rodovia de Minas Gerais... Imagina só, você está aí no sul de Minas? É. Você está no sul de Minas, lugar maravilhoso, mas regride lá atrás, 30 anos atrás, 40 anos, onde no início, quando foi aberto as rodovias, foi ter aberto no peito. As dificuldades foram lançadas no peito e esses pioneiros pagaram um preço alto. Muitos deles perderam a vida, muitos deles aconteceu um monte de coisa. Falando assim, só uma analogia para você entender, para que hoje você disse. Você desfrutasse de uma rodovia que está lisa, 100% para você rodar e muito rápido, coisa que eles demoravam dias e meses para poder chegar de um estado a outro, atravessar até mesmo o estado de Minas, que é um dos maiores estados do Brasil,
um estado magnífico. O que eu estou querendo dizer para você com isso? Nós estamos na fase de pré, mas já existe aqui todo um trabalho que nós estamos trabalhando, e a semana que vem eu tenho notícia boa para você, Felipe, e para todos. Vai simplificar, vai cortar mais ou menos 50% do que tem hoje e vai simplificar o cadastro para vocês. Já está simplificado de uma forma que vai ficar muito mais rápido e vai ficar mais simples para todo mundo. Não, bacana. Tá? Top demais. Depois do lançamento, vai melhorar mais. A nossa promessa, o nosso compromisso, é que vai chegar uma hora que vai estar cada vez mais simples. Eu vou te dar um exemplo claro. O WhatsApp, quando começou, não sei quem lembra, o WhatsApp falhava, dava erro, cortava, então era ruim. Como é que está o WhatsApp hoje? Entendeu? Toda tecnologia, no começo, para poder simplificar ela para o usuário, requer um tempo, requer um trabalho em cima disso. E é o que nós estamos fazendo hoje, incansavelmente, porque essa preocupação sua, Felipe, é válida, é a mesma nossa. Não, mas com certeza. Mas eu já quero te adiantar que nós já estamos acelerados no nosso processo. E vou repetir, a semana que vem vocês vão ter grandes surpresas no cadastro da simplificação. Se preparem. Tá? Com certeza, e eu torno a repetir. Tá de parabéns o projeto, a equipe toda aí, a transparência. Eu falo porque, jamais comparando aos outros, que não tem nem comparação. Os outros projetos, os outros, igual você mesmo falou aí no início, que eu estou desde o início aqui. Sim. Eu falo porque eu tenho meios de divulgação em massa para trazer milhares de pessoas. Uhum. E no presente momento dificulta, entendeu? É isso que eu estou dando uma boa ideia, tendo como facilitar isso, eu tenho como usar esses meios meus e trazer mais gente. Fantástico. Da equipe, para a plataforma, para crescer nosso negócio em conjunto e todo mundo se beneficiar. Só para você ter uma ideia, Felipe, a gente quer tanto beneficiar vocês, que a gente sabe o potencial que vocês têm, que a gente, se a gente estivesse pensando realmente em fazer uma monetização, que a gente vai fazer a nível global, né, contratando influência, nós nem mexemos com influência ainda. Né? Isso aqui vai viralizar. Mas nós queremos que vocês saiam na frente, porque nesse momento agora é o momento de vocês. É o momento de você. Mas esse momento agora, o que você vai ter que fazer? Eu sei que muitos de vocês têm, igual o Felipe, tem sistema para viralizar. Mas agora, esse momento agora, você pode até soltar uma carga, só que você vai ter que fazer um a um. Por quê? Porque é a sua linha de frente. Agora você vai ter que passar por essa fase. É sempre importante lembrar que nós estamos no pré do pré-marketing ainda. Né? Nós estamos aí fresquinho, apenas com 30 dias de abertura, e já pessoas já colocaram mais de 15% já no bolso. Né? Pessoas que já estão lucrando $100, $50, mil, já tem pessoas de todos os valores aqui. Tá? E isso para nós é a maior satisfação, porque acima de tudo, antes da gente querer viralizar isso aqui, nós queremos que vocês entendam o conceito. Peguem isso para valorizar nesse momento e depois, meu amigo, você pode tacar o dedo com fé, porque o negócio vai ser muito rápido, vai ser explosão isso aqui. Entendeu? Isso aí. Top demais. Tamo junto. Bora pra cima. Vou dar oportunidade para os irmãos aí. Tamo falar junto. Também. Obrigado pela participação, viu, filho? É isso aí. Tamo Obrigado junto. Obrigado pela participação. Deus. Isso foi muito importante para nós, esse feedback seu. Mas eu já te adianto. Nós estamos trabalhando incansavelmente já. E já até adiantando as novidades aqui. A semana que vem vai vir uma simplificação aí fantástica que vocês vão amar. Depois vocês vão falar pra gente se vocês gostaram ou não. Tenho certeza que vocês vão gostar. Tá bom? Tamo junto. Valeu. Nós estamos aqui agora com Rivanildo Costa Amaral. Pode perguntar, Rivanildo. Rivanilson, tá? Pode só apertar no microfone e falar, tá bom? Boa noite a todos. Para simplificar, eu sou Riva Costa. Meu nome é Rivanilson, mas todo mundo me conhece como Riva Costa. Então fica mais fácil também, igual o meu nome é Edelmiro Lopes Santana, é Miro Lopes. Todo mundo, ninguém falar meu nome, ninguém sabe. É verdade. você fala da onde, meu Rio? Eu falo de Vila Velha, Espírito Santo. Ah, lugar bom, hein? Só tem campeão aí. Aí é maravilhoso. Aí os gigantes aí do marketing digital, aí eu sei, eu conheço vários líderes aí. Sim, aqui nasceu a nossa querida Telex Free. Exato. Né? Foi sacaneada pela nossa justiça, mas não é o caso, não. Eu fico feliz em ver amigos aqui, como o Cornélio,
o Felipe, já trabalhei com todas essas feras aí. Bacana. E, rapaz, eu estou aqui com realmente admirado com tudo que vocês estão proporcionando para as pessoas, porque eu achei que não ia surgir mais uma oportunidade tão maravilhosa quanto a Telex Free. Eu estou vendo que essa aqui será muito melhor. Exatamente, você falou uma coisa bacana, Rivo, que é assim, ó. Na época da Telex, eu falo da Telex porque ela foi uma precursora, né? A Telex, Mr. Colibri, a gente deve muito a essas empresas. Inclusive, você sabe que o Felipe, ele foi responsável em introduzir o digital aqui através da Colibri, depois, e assim aconteceu. Mas o que que acontece? Hoje, naquela época, a gente ganhava o nosso residual, agora nós recebemos por hora. Por hora, meu querido. Imagina o poder disso, tá? Imagina o poder disso para você receber por hora, né? Então, você vai poder aí fazer a diferença recebendo por hora. Imagina isso, né? E blindado. Sem o risco. Aqui não tem risco de bloqueio, não tem risco de parar. Não existe essa possibilidade. Mesmo que o cara, vamos supor, eu não fiz nada errado, tá? Graças a Deus eu sou uma pessoa que eu ando direito, mas se eu sumisse, se eu morresse, se acontecesse alguma coisa comigo ou com o Felipe, mesmo assim o sistema vai, não tem como sair mais fora. É por isso que eu falo para vocês, estudem sobre o Web 3.0, estude sobre a questão de contrato inteligente, estude sobre rede Polygon, estude sobre carteiras, MetaMask, sobre DEX. Tudo isso que eu estou dando para vocês, anotem e pesquisem, porque isso vai fazer com que você já é milionário, só que não adianta nada você ser milionário se você não tem a bagagem. Eu pegando agora o gancho, quantas pessoas ganharam milhões na Telex e hoje não tem nada? Por quê? Porque elas não tinham conhecimento, elas não tinham preparo. E hoje nós vamos criar, inclusive aqui dentro, tá? Adiantando já, educação financeira para todos. Eu não estou dizendo que vocês não tenham, mas a gente sabe que muitos líderes não tiveram educação financeira, né? Isso eles não têm culpa, porque não foi ensinado para eles. E nós já criamos essa estrutura de educação financeira, vocês vão amar, para poder fortalecer ainda mais a nossa comunidade, tá? Então, pode trabalhar em paz, Riva. Pode fazer o seu trabalho, pode ficar à vontade, que a gente está aqui para fazer a diferença. A sua pergunta, né, não sei se tem uma pergunta, você colocou um ponto positivo, mas eu quero saber se você tem alguma pergunta. Não, tem uma pergunta sim. E o que está realmente me motivando é essa blindagem que você falou, né? Porque nem vocês que criaram aí o contrato inteligente conseguem mais mexer nele. Então, isso é uma garantia muito grande para a gente. E a minha pergunta é a seguinte, pode ser uma pergunta tola, mas eu acho que tem cabimento aqui dentro do contexto. Eu queria saber se as operações elas são humanas ou robotizadas. Boa pergunta. Não tem como ser feito humanamente, para você ter uma ideia. Você falou uma excelente pergunta. E humanamente é impossível fazer essas operações. Eu vou até mostrar aqui para você uma conta que eu tenho pequenininha, que ela está linkada no meu computador, só para você ter uma ideia. Quantas operações já foram feitas, né, dentro de... Só colocar a senha aqui, quando as operações foram feitas dentro de um período aqui, tá? E não é feito nada humano, é 100% inteligência artificial, tá? Eu vou mostrar. Entendeu? Só um minutinho que eu tenho que logar aqui. Eu já sabia a resposta, mas eu fiz só para que as pessoas fiquem claras. Eu entendi a sua intenção, né? Eu entendi a sua intenção. Bom, só para você entender um pouco, né, do que o Riva está falando, pessoal, existe uma diferença muito grande quando você trabalha com um sistema que ele é manual, como eu opero manual, né? Eu opero manual no Forex, que é um outro mercado. Agora, aqui nós estamos falando de inteligência artificial. Nós estamos falando de um sistema que ele está gerando centenas, milhares de operações, né? E isso mostra para você a quantidade de operações que ele gera. Então, isso, você consegue acompanhar tudo aqui, ó, tá? Que eu estou mostrando agora pelo computador, que eu não recomendo, tá? Essa conta aqui é uma conta que só eu fiz um videozinho dela, inclusive, na onde ela estava com 110 dólares, eu já com o próprio rendimento que veio, eu já joguei mais 71 dólares nela. E você consegue ver, né, todo o histórico aqui, inclusive a quantidade de operações que ela faz
você consegue acompanhar. Quando você clicar aqui em tudo, ó, olha para você ver, ó, a 33 minutos, vocês devem estar vendo aí, ó, a 33 minutos, ela fez, a cada uma hora ela faz duas operações. Ela abre e fecha duas operações, ó. Aí uma hora atrás, ó, mais duas operações, ó, mais duas operações. Então você vai mudar aqui, você vai ver que tem 270 páginas. Ou seja, se eu venho para a última página aqui, ó, se eu venho para a última página, você vai ver que ela mostra até a data dela, que é do dia, né, são 23 dias atrás, ó. A primeira operação foi 23 dias atrás. Então, em 23 dias atrás, essa conta aqui, ela já fez mais de 500 operações, mais de 500 entradas. Só para você entender, humanamente é impossível a pessoa poder fazer isso de uma forma manual. Só para você entender, tá? Beleza? Mais alguma pergunta? Não, para mim, estou satisfeito com a resposta aí. Parabéns pelo trabalho de vocês. Eu estava lá também na primeira reunião da Mista Colibri lá em Fortaleza e olha onde nós estamos. Que maravilha, olha aí que beleza, hein? E mais uma vez agora, pioneiro de novo. Parabéns aí, Riva. Com certeza, não tenho dúvida disso. Seja muito bem-vindo, tá aí. Ó, eu te falo, pode trabalhar em paz, com a cabeça no travesseiro, deitar e dormir, que aqui você vai ficar tranquilo. E você vai ver isso no decorrer do dia a dia, quando começar a acontecer aqui, acontece muito rápido, tá bom? Não, não tenho dúvida, Miro. Eu tenho visto coisas semelhantes aí, mas igual essa aqui eu não vi ainda, tá? Não tem. Nós somos exclusivos no mercado. E esse é um diferencial muito grande, porque quando você tem algo que ninguém mais tem, você sabe o que acontece, você sai na frente, né? Então, é o momento de vocês, é a hora de vocês fazerem história dentro da indústria. Valeu. Obrigado, Miro. Boa noite a todos aí, tá? Um abraço. Eu que agradeço. Pessoal, vamos lá. Ah, já respondeu aqui, já mostrei mais para vocês. Ó, eu não aconselho acessar no computador, tá? Eu aconselho vocês acessarem diretamente pelo celular, a não ser que você tenha um conhecimento avançado, igual eu tenho. Esse navegador aqui, Miro, eu quero acessar uma vez no computador. Ah, baixa um navegador, anota aí, tá? Tô dando um caminho para vocês, gente. Navegador Brave. Por que o navegador Brave e não o Mozilla, o Chrome, Firefox, que são bons navegadores, só que esses navegadores, eles não têm blockchain. O único navegador que é blockchain é o Brave. Inclusive, ele você pode baixar ele e a MetaMask aceita dentro dele. Ele é criptografado, ele é de blockchain e vai te dar mais segurança. Então, você quer baixar esse navegador até para você usar, aí você pode usar sem medo, ele bloqueia toda a publicidade, tudo, e inclusive ele te paga moedas. Quando você baixa o Brave, se você quiser ver publicidade, por ver publicidade, ele te paga a moeda da Brave, que está lá na CoinMarketCap, uma moeda fenomenal, que eu tenho algumas delas guardadas, e está aí uma grande moeda que vai, eu acredito que vai estourar, porque é o único navegador de blockchain. Então usa o Brave. Tá? É, Sérgio, pode falar, Sérgio, é você mesmo. Barracha, é isso? Sérgio Barracha? Sua vez agora. Só apertar no microfone aí e falar. Olá, muito boa tarde. Você deve estar com duas salas abertas aí, alguma coisa nesse sentido. Ah, tirar aqui. E agora, estão me ouvir bem? Agora tá perfeito. Ah, ora bem, isto no celular dá-me apaga e acende e não fica estável, não tem estabilidade. Mas no computador, agora experimentei e parece que funciona. Mas porquê que há essa divergência entre o celular e o computador? Na verdade, assim, ó, é o contrário, tá? Você, provavelmente, o seu API, ele deve estar... Então, se o seu API, que é o primeiro passo que a gente ensina a ser feito, se você não fez ele, é importante você fazer, que você pode gerar até 5 API. Então, o seu API, ele vai chegar com 5 mil, 8 mil requisições, tá? Isso aqui já é uma parte um pouco mais técnica, ele vai começar a travar e pode até ficar branca, só que o seu sistema está rodando. Independente de você estar vendo ou não, e é isso que eu quero que vocês entendam. Mesmo que você não está vendo nada aqui, a interface está parada porque ela travou o seu API, mas lá atrás o API de operações, ele continua, ele nunca para.
entendeu? E é cada API individual. Mas, como eu te falei, isso não é porque está no celular ou porque está no computador. Pode ser a sua internet, pode ser a associação da internet com coisa, e detalhe, volto a dizer, paciência nesse momento é o nome de tudo. Por quê? Pré-Marte. Pré-Marte, os programadores estão trabalhando constantemente. Então, existe N fatores que podem dar estabilidade nesse momento. Tá? E a pessoa tem que ter bastante paciência, porque nós estamos lidando agora no início de tudo, com o pré do pré, e pode acontecer tranquilamente. Mas eu te digo, é o contrário. Tá? Celular é para funcionar muito melhor, e eu posso até fazer uma enquete aqui, todos vão falar igualmente, que o celular é muito tranquilo. Entendeu? Porque foi feito para o celular, não para o computador. Computador, você está vulnerável, a não ser que você está usando o navegador Brave. Tá? Não aconselho usar navegador. Ok? Mais alguma pergunta? Mas é que eu normalmente posso mostrar, posso partilhar aqui para vocês verem o que é que me acontece. Na verdade, assim, eu não consigo fazer isso agora, porque nós temos uma lista de pessoas. Né? O que eu aconselho você a falar com o seu professor, tá? Porque nós não vamos agora. Mas você não vai virar um treinamento. Várias pessoas na fila, eu não vou conseguir dar para você suporte agora. Nós vamos fazer um treinamento na semana que vem. E aí, no treinamento, aí sim, você vai poder tranquilamente mostrar. Agora a gente não vai conseguir, tá? A gente não consegue fazer isso. Eu pensei que dava para ver aqui como é que ele fica. Não, a gente não consegue. Eu peço para você, por favor, que a gente não entre nesse mérito. Por quê? E agora nós temos o privilégio, nós temos vários convidados aqui, nós não estamos em treinamento. Nós estamos agora numa live para apresentar o negócio, mostrar o negócio, mas vai ter o treinamento. Tá? E no treinamento, todo mundo vai pegar os passo a passo. Talvez o seu patrocinador deixou de passar, alguma coisa ou outra, e aí sim a gente consegue fazer. A gente não consegue. Eu só quero saber de você se você tem mais alguma pergunta para fazer, dentro do que eu falei para ti, para que a gente possa dar continuidade, entendeu? Sim, não, era só isso mesmo. Maravilha. Eu só peço desculpa por isso, tá, Sérgio? Porque você tem que entender que nós estamos num momento que a gente está numa conferência e eu não consigo fazer isso. Eu até queria, mas em respeito a todos, aí nós vamos entrar na... Aí são vários méritos, porque assim, pode estar acontecendo várias coisas. Então, se o seu patrocinador não conseguir te dar esse suporte, e isso é muito importante, tá? Porque é uma coisa simples, mas aí a gente vai poder ver, fazer um videozinho. Você pode até fazer um videozinho, eu não sei quem é a sua linha ascendente, mas procura ela e vê com ela, até chegar no outro que está até mais, para a gente poder te ajudar nesse sentido, tá bom? Eu me comprometo a isso. Se você mandar no privado, eu consigo te atender melhor do que aqui dentro da sala, tá bom? Eu posso até compartilhar a tela depois, eu e você, depois marcando um horário, se for o caso, na pior das hipóteses. Tá bom? Beleza? Tá me ouvindo? Boa noite. Ok, beleza, obrigado. Tá, beleza. Vamos seguir na sequência agora. Eu vou liberar agora, por favor, quem falou boa noite, só um minutinho, que eu estou seguindo uma sequência de quem levantou a mão. Quem está falando agora? É a Cida? Sim, é Cida Escabelo. Você desculpa, eu vim... Não, imagina, Cida, aqui porque tranquilo. Eu também tenho um compromisso e eu vou ter que sair daqui a pouquinho. Então, vamos fazer o seguinte. Pessoal, peraí, vamos fazer o seguinte. Pessoal, eu posso liberar a Cida na frente de vocês porque ela tem um compromisso para ela fazer a pergunta dela? Pode ser? Olha aí, Cida, o pessoal deu moral para você. Talvez é porque você é uma mulher, né? Gente, muito obrigada, gente. Muito obrigada, viu? Vai lá, Cida, faz sua pergunta, então. Fica à vontade. Tá, olha, eu tenho duas perguntas. A primeira, você falou da MetaMask e tal, eu posso usar a carteira Trust Wallet também ou eu só posso usar a MetaMask? Na verdade, não, nós só usamos, hoje, nós usamos só a MetaMask, tá? E depois, já adiantando para vocês, nem MetaMask não vai precisar. Vai existir a nossa própria interface, a nossa própria carteira e nós vamos ensinar além disso, vocês usarem direto na blockchain. Tá? Porque quando vocês chegarem num nível a maior, que vocês tiverem valores maiores, aí nós vamos te dar uma sacada maior ainda de um software que nós desenvolvemos
para que você possa gerenciar suas contas todas no automático e guardando as chaves privadas direto na blockchain. Tá? Mas respondendo sua pergunta, hoje nós usamos a MetaMask justamente porque ela atende todos os requisitos que a gente precisa hoje para poder atender, inclusive, as pessoas leigas. Não é, a Trust é uma excelente carteira, assim como a Uniswap e todas, mas ela não tem alguns requisitos que a gente necessita para poder fazer os trâmites, entendeu? Entendi. Outra coisa, eu queria ver se tem como você, se não tiver, tudo bem, mostrar onde que eu pego o meu link de referência dentro da Conecta. É muito simples. Eu fiz o cadastro, acertei, mas eu não consegui pegar o link lá. É muito simples, o seu link de cadastro da Conecta Cripto é a sua carteira, tá? A sua carteira é o seu link de cadastro. Então, quando o patrocinador estiver cadastrando, vai chegar um momento que vai pedir o patrocinador, tá? E ali é justamente um campo para colocar a sua carteira e ali só aceita uma pessoa que já está ativa no sistema. Então, o seu link de cadastro, Cida, é a sua carteira da MetaMask, tá? É o que você vai indicar, vai passar para o seu patrocinador, para a pessoa que você está convidando, entendeu? Entendi, porque quem fez meu cadastro, na verdade, não fui eu, foi meu líder. Entendi. E aí, então, conversa com ele. Eu acessei hoje para pegar o meu link e passar para uma outra pessoa e não achei por conta disso. Mas, assim, eu posso colocar qualquer carteira MetaMask aí dentro dessa Conecta ou eu tenho que linkar o smart contract dentro da minha MetaMask? Não, é só você, tipo assim, quando você se ativa, quando você for se ativar, seja com um dólar ou com $3, com $6, você vai abrir uma MetaMask, tá? Você vai ter que abrir. Ah, entendi. Tá, agora que eu entendi. Na verdade, então, o meu link de referência, eu só vou ter acesso a ele quando eu estiver ativa, é isso? Exato, exatamente. Você pode ativar até com um dólar. Quando você estiver fazendo o processo de cadastro, o primeiro processo que é feito é sincronização do nosso sistema com a sua carteira. Então, a sua carteira vai ser sincronizada, vai vincular dentro do sistema, do contrato, e aí vai passar para as fases, aonde vai chegar a fase que você vai colocar a carteira do seu patrocinador, por isso que é você que tem que fazer, junto com você pode fazer junto com ele, compartilhando tela, mas é simples, e vai simplificar mais ainda semana que vem. E aí você sabe que aquela carteira sua é o seu link, todos vocês, o link é a carteira, tá? Uma carteira ativa, tá? Tá bom? E lembrando, quando a gente fala uma carteira ativa, você ativou com um dólar, já é mais que o suficiente para você já ter o seu trabalho. Esse cadastro que eu tenho aí, que não está ativo ainda, eu posso ativá-lo aqui? Na verdade, você tem um registro dentro, você tem um registro dentro da Conecta Business Club, né, que você está vinculado ao seu patrocinador. Esse registro, todas as pessoas podem registrar gratuitamente, para se beneficiar dos outros serviços, das outras coisas que tem, mas aqui você precisa ativar a sua MetaMask. Então você pode ativar, como eu falei, a partir de um dólar, ou três, ou seis, ou 12, agora no pré. Ah, eu uso a moeda USDT da rede Polygon, né? Exatamente, você manda o USDT para lá, e aí lá dentro você faz a conversão pela nossa moeda, é bem simples, é um swap, tem um videozinho que mostra sobre isso, e aí você já faz a compra. Só que a semana que vem vai simplificar mais ainda. Aí vocês vão ficar adorando o que vai acontecer a semana que vem. Mas é basicamente isso. Você está certo. Ô, Miro. Posso chamar de Miro, né? Pode, é Miro mesmo. Pois é. Ô, Miro, e tem tutorial para ensinar as pessoas a fazer essa ativação? Sim, inclusive eu mesmo gravei todos os tutoriais, né? E a semana que vem vai vir um tutoriais mais simples ainda, porque vai encurtar mais ainda, vai ficar cada vez mais curto e mais simples, mas já tem tudo. Tudo no nosso canal. O seu patrocinador, provavelmente, ele tem esses vídeos. Eu cheguei a pedir para ele, mas como ele não é do Brasil e deve estar super ocupado, ele não mandou hoje. E eu também estou realmente na correria, que vou ter que sair. Agradeço, gente, por vocês terem deixado aí na vida esse espaço, agradeço ao Miro. E aí, Miro, eu vou fazer amanhã só essa ativação, não vai dar tempo de eu fazer hoje. No caso,
amanhã qualquer dúvida eu posso te chamar, então? Faz o seguinte, chama o Gilmar, ele é da linha do Eric, ele vai te dar o suporte. Ah, ótimo, Gilmar, lembro dele, ele também deu um suporte. Gilmar, eu te chamo amanhã, então, para você passar para mim esse vídeo de ativação de cadastro, para eu passar para um indicado que também está na luta aí. Perfeito, ele sabe tudo disso, ele conhece tudo. Tá? Maravilha, valeu. Gente, muito obrigada, Deus abençoe, viu? Boa semana para todos aí. Tchau. Parabéns, tá? Obrigado, seja muito bem-vindo e até mais. Eu vou chamar agora o nosso amigo, que eu já inclusive conversei com ele algumas vezes, agora eu sei, porque eu olhava aqui, criptomania, quem que é esse criptomania? Nosso amigo de Portugal, vem fazendo excelente trabalho aí, é o Duarte. Pode falar, Duarte, é contigo. Olá, Miro, boa noite, estão a ouvir bem? Sim, 100%, tá? Okay. Muito bom. Então, venho aqui parabenizar tu e o Miro e então e o Filipe do excelente trabalho. Eu quero então também aqui dizer às pessoas que, pronto, eu já conheço blockchain já há alguns anos, estive a fazer uma auditoria ao contrato, como já falei contigo, já partilhei essa ideia. Muita gente, claro, que hoje em dia desconfia tudo e é bom nós desconfiarmos, estar sempre com o pé atrás, não é porque por ser a Web3, porque realmente também há golpes na Web3 e como tu falaste bem, uma das coisas que nós temos de fazer é sempre a nossa segurança em primeiro lugar. E uma das coisas que eu vi aqui foi isso, a segurança. Não é nós estarmos a ganhar 50% ao mês e amanhã desaparecer. Ao menos aqui sabemos que estamos a ganhar de forma segura, temos um excelente profissional por trás, desenvolvedores, programadores que estão a fazer esse trabalho. E outra coisa que vi o Sérgio ter aí dificuldades, não sei se ele é da minha equipa ou não, eu tenho um grupo no WhatsApp, também no Telegram, tenho o meu canal, onde já fiz também uma playlist, dos quais tem vídeos também do Miro, lá incluído, e estou a dar suporte, tenho a minha sala de Zoom, todos os dias aberta para as pessoas poderem entrar, e eu dou suporte técnico a todas, sobre a carteira, sobre a segurança, tanto o CAP também para fazer esse trabalho e, claro, com a tua ajuda, claro que fica também tudo muito mais fácil, que às vezes há perguntas que também mais técnicas também consegues me ajudar e pronto, só tenho a dizer a todos que pá, estão no melhor negócio, porque é assim, muitas vezes nós caímos em ilusões e é o seguinte, que eu já falei também com o Miro, nós às vezes compramos uma licença, por exemplo, de $500 e só vamos recuperar o valor da licença 4 meses depois. Aqui nós estamos a colocar o nosso dinheiro numa licença de $1, por exemplo, e já estamos a ganhar no mesmo dia. E podemos sacar o nosso dinheiro a qualquer altura. Onde é que existe isso, meus amigos? E pronto, fica aqui o meu depoimento. Muito obrigado, Miro, pelo trabalho e estamos juntos. Um abraço. Obrigado, Duarte, pelo seu depoimento. Isso para nós é muito importante, né? E demonstra também a transparência, porque, pessoal, isso aqui é tudo real, nada aqui é combinado, né? Eu só digo uma coisa para ti, né? Se você seguir as recomendações do que a gente tem falado, por exemplo, mínimo de $100, tá? Vou repetir, mínimo de $100 para operar e o máximo de $1,000, tendo uma TIC dentro do seu sistema, eu vou repetir, é impossível não ter lucro na sua conta, a não ser que você tenha menos de $100, que não foi nós que falamos para você colocar menos de $100. Então, quando você coloca menos de $100, eu vou explicar para você entender como trader profissional de uma forma simples e básica. Tá? Para você poder operar no mercado, você precisa de margem. Né? O que é margem? Você precisa de uma quantidade X para poder operar no mercado, porque se você abre uma operação, por exemplo, você tem $100, o sistema vai pegar $1 seu, vai pegar $10 seu e vai dividir ele em 10 fatias para fazer operações. Então, se você tem $20, $30, como é que o sistema vai fazer isso? Explica. Aí a pessoa, o que ela faz? Ela ignora todas as regras, vai lá dentro e coloca $10, coloca. Não tem como você testar com esse valor. Você pode sim ter lucro, mas eu vou deixar bem claro que também pode ter prejuízo. Por quê? Porque pode acontecer variações. Então, o sistema ele não vai conseguir fracionar as operações.
todas as pessoas que colocaram 100 dólares não têm prejuízo. Não existe isso. Tá? Vou repetir agora. Se você colocou menos de 100 dólares, eu desafio você, né, a mostrar para mim. Se você colocou, na verdade, a 100 dólares, pelo menos, desafio você a mostrar para mim onde tem prejuízo na sua conta. Não tem. Não tem como ter prejuízo. 100 dólares e com o Matic lá dentro, não tem como ter prejuízo. Todo mundo que colocou esse valor, e mesmo assim alguns ainda arriscaram com 50 dólares, e ainda assim deu lucro. Só que a porcentagem que você vai pagar de Matic, não compensa você fazer isso. Então a gente não quer que você faça isso. Agora, se você só tem esse valor, o que eu aconselho você? Pega o seu dinheiro e deixa guardado. De coração, não coloca seu dinheiro dentro do sistema, porque você está fazendo o risco do risco, e isso vai comprometer você. Por quê? Para e pensa comigo. Tem centenas de pessoas lucrando, e só você está tendo prejuízo? Não faz sentido. Porque quer dizer que todo mundo, então, é só você que está certo, está todo mundo errado? Tem alguma coisa errada. Então, eu vou repetir. Se você fez todas as configurações, tudo certinho, o sistema ligou, ele é automático, não tem como. Entendeu? Ele pode até acontecer de 12 horas, aconteceu isso em duas vezes em um ano, em 13 meses, de ficar 12 horas errando, e aí sim, a gente dá um feedback para você, ó, pausa o robô e já liga imediatamente. E aí a coisa já começa a funcionar de novo. Não tem como você ter prejuízo, tá? Isso eu falo para você sem medo de errar. Agora, se você estiver operando abaixo do recomendado, aí, meu amigo, a responsabilidade é 100% sua, e tudo pode acontecer, e infelizmente, né, você está se prejudicando, e com certeza você não vai ter lucro nesse negócio, tá? Você vai ter prejuízo, porque se você não aumentar a sua conta, lembre-se, se você tem capital, qual que é a ideia de você fazer parte de algo que te rentabiliza? É você ter um objetivo, correto? Então, quando você trabalha, você tem que entender que você recebeu o seu pagamento, a primeira coisa que você tem que fazer, pelo menos era para você fazer, não é você correr e pagar a conta. É você tirar o dinheiro que vai ser aplicado para poder cuidar de você no futuro. Porque na pandemia, muita gente se ligou nisso. Quem não tinha uma reserva de emergência, o que, que aconteceu na pandemia? Porque o emprego não tinha mais emprego, não tinha mais renda, aconteceu o quê? Então você tem que criar uma reserva de emergência. Tá? Isso é muito importante. Tá? Então eu só quero deixar esse feedback para vocês. E detalhe, vai ter dias que vai estar negativo sim, tá? É normal, e deixa o sistema correr, e depois ele vai fazer lucro novamente, tá? Só para você entender. Ok? Pessoal, vamos ver aqui quem mais tem aqui. Eu já liberei aqui, né? Claudemiro Machado. Pode apertar o dedo aí e falar, Claudemiro. É só apertar o microfone. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Joia. Na verdade, a minha dúvida é até sobre as operações. Se você já falou, eu te peço desculpa, porque eu estava até distraído aqui, aguardando a minha vez de fazer a pergunta. Uhum. As operações ali dentro, as operações acontecem dentro, geralmente, das corretoras descentralizadas, correto? Ela acontece dentro da rede Polygon. Ah, tá. E aí, moeda com moeda, no caso, eles vão utilizar a moeda aí CBC, correto? O SDC. Certo. Aí eles operam com outras moedas ou como que funciona? Isso aí é uma confirmação uma validação de transação? Triangulação de moeda, igual eu falei na apresentação. O que eu vou falar para você, Claudemiro? Eu aconselho você duas coisas. Por exemplo, tem uma apresentação minha rápida de 8 minutos, que eu explico isso certinho, inclusive falo sobre plano de marketing, falo sobre tudo e falo sobre a triangulagem ali. Então, só resumindo para você, triangulação de arbitragem. Tá? Então, ele opera, geralmente ele faz uma triangulação e traz o lucro para você a cada uma hora, ou pode também ser que traga prejuízo. É assim que funciona. Tá? É desse jeito. E aí a validação, por que que acontece prejuízo? Porque muitas vezes o sistema nosso é tão rápido que a validação, ela atrasa a validação da operação, a validação ela existe independente de ter operação
ou se você vai transferir, a validação sempre vai existir, tá? Que é isso que garante que está dentro do blockchain. Então, a validação, às vezes, ela demora. E se ela demora para validar, por isso que a gente faz só duas operações a cada uma hora, porque ele poderia fazer 10, 20, 30, 100 operações se a gente quisesse. E por isso que vocês estão entendendo agora que ele faz só duas a cada hora. Ele poderia fazer 10, 100, 200, mas não adianta. Fazer se não vai validar, aí vai dar erro, aí vai dar prejuízo. Então, em média, ele vai, a gente sabe, de cada 1.000 operações que ele fizer, ele vai acertar 900, vamos dizer assim. Entendeu? Porque ele trabalha dentro dessa triangulação, na rede. Tá? Mas eu te falo, você não tem que se preocupar com isso. Você tem que olhar para quê? Para os registros, que é real, das hash, olhar para o sistema e tal, e deixa que o sistema opera para você. Resumidamente, ele vai fazer para você uma média de 10% ao mês, é o que eu tenho falado. Tá? Então ele faz 10% ao mês para você e ponto final, dentro disso você vai se programar para criar suas metas aí. Pode dar 7, pode dar 15, pode dar 20, pode dar... Então, é variável. Tá? Muito cuidado, pessoal, para vender ideia por aí, falando que vai... Não, não, a gente não quer isso, porque acaba vendendo ilusão. Uma média de 10%. Tá? Isso é importante vocês passarem o que é o correto. Tá bom? Ok, Claudemiro. Beleza? Beleza. Tá. É, Wellington, César, pode perguntar, tá? Vamos acelerar aqui que já está tarde já, né? Senão vai ficar a tarde inteira aqui. Wellington, César, aí o pessoal vai, né? Boa noite, Miro. Aí eu tenho um compromisso, eu tenho uma reunião agora de liderança, né? E eu não vou conseguir responder todo mundo. Boa noite. É, então, Miro, até eu tinha duas perguntas. Uma era até correlacionada com a pergunta anterior do participante aí. É, eu estive falando ontem com você no privado, no WhatsApp, onde eu perguntei com a questão do recebimento das comissões. Isso daí que nós recebemos através dessa plataforma e que fica disponível as hashes para nós confirmarmos. Eu perguntei para você se já era o valor líquido ou se teria algum desconto após isso. No eu te dei a resposta, lembra? O valor é líquido. Isso, exatamente. Aí a minha dúvida posterior a isso ficou com relação a essa hash que eu recebo. Ela é a hash da transação que veio para minha carteira, certo? Eu consigo ter acesso à hash da transação da triangulação? Eu consigo também acesso a isso? Se você tiver conhecimento de blockchain, tiver conhecimento da rede Polygon, você tem acesso a tudo, não só isso, ao contrato, as informações, está tudo lá. Aí você vai ter que se aprofundar nesse conhecimento, nesse mundo, que aí você vai, entendeu? Você está tudo lá. O básico que eu tenho, então a partir dessa hash que por exemplo, aqui nessa tela inicial que está mostrando ali, recebeu 26 centavos de dólar. Através dessa hash eu consigo identificar a transação inicial da triangulação? Você não vai ver a raiz das operações, porque ela está operando dentro de uma outra esfera, então você tem acesso a determinadas carteiras, né? E a carteira que vai para a empresa é a carteira da empresa. Então, assim, a sua carteira, as carteiras que estão ligadas a você, você vai ter acesso a todas elas. É, mas da operação, não. Exatamente. A operação está acontecendo na sua conta. Aconteceu na sua conta. O que você está vendo aí é a operação que foi feita na sua conta. Foi feita dentro e chegou a hash para você da operação que foi ou bem sucedida ou houve perca. Sobre o valor que você colocou. Essa é a operação. Sim. Entendeu? Eu não sei se você entendeu, mas eu não sei se foi a minha internet ou a sua, mas ficou com interferência na sua última fala. Não, eu estou falando para você o seguinte, que essa hash que chega, você já está ativo no sistema ou não, Wellington? Não estou. Então é por isso que talvez você não esteja entendendo. Qual o conselho que eu dou para você? Ativa a sua assinatura e aí... Você tem duas opções de acompanhar. Você pode acompanhar investindo os seus 100 dólares e ver acontecendo na sua conta, ou você pode convidar pessoas e através até as hashes das outras que vêm, vai vir para ti, para você poder navegar nelas.
Certo. E outra dúvida com relação ao capital investido, aonde fica ali o liquidez total. Esse capital, ele está na minha MetaMask ou esse capital é enviado para uma carteira da empresa para que ela possa operar? Esse capital está dentro da rede Polygon. Tá, mas a Polygon é uma blockchain, dentro da rede tem várias... É na blockchain que a gente opera, tá tudo, a liquidez está lá. Agora, o que você tem que entender é o seguinte, esse capital, ele não é um capital da empresa, ou um capital seu, ou um capital, cada um tem o seu capital. O que você não está entendendo é isso, que dentro da Web 3.0, que você está confundindo com o sistema centralizado. Dentro da Web 3.0, se você olhar lá, tem 1 bilhão lá dentro, lá. Mas aquele 1 bilhão, de quem que é esse 1 bilhão? Cada um tem a sua carteira. Entendeu? Então, Sim. Assim, esse valor não tem um dono. Existem as carteiras que estão vinculadas àqueles valores. É isso que você tem que entender. Entendi. Beleza, então, Mirar, é isso por enquanto. Tranquilo. Tá bom? Mas o conselho que eu dou para você é assim, ó. Você só vai... Se você ficar de fora, você nunca vai conseguir... entender. Você só vai entender na hora que você pular para dentro. E hoje eu te pergunto, o que que impede você de se ativar nesse negócio? Porque não, um dólar todo mundo tem. Não, com relação a isso, é só uma questão pessoal mesmo que eu estou resolvendo. Eu não sei se eu comentei com você, mas eu estou me desligando da empresa que eu estou atualmente, no mercado tradicional, e aí a partir disso eu vou dar foco total em cima desse projeto, entendeu? E aí eu só estou esperando resolver essa parte na minha vida pessoal para que eu possa ir 100% para dentro do projeto. Tudo bem, mas eu digo para você, o conselho que eu dou para você, independente se você vai convidar pessoas ou não, você aproveitar esse momento. Por quê? Pode acontecer, hoje você paga um dólar. No lançamento, não vai ser mais um dólar. Não, sim, eu provavelmente vou ativar o anual, é só... Não, tem que ativar, na realidade, estou procrastinando, tem que pegar e ativar os 12 dólares. Entendeu? Você só vai começar... Como é que você sabe se uma laranja é doce ou azeda? Chupando, né? Entendeu? Isso é um básico. É o que eu estou falando para você, você só vai saber, senão o que vai acontecer? Você vai ficar vendo o resultado de todo mundo, o conselho que eu dou para ti, e você só vai saber quando você entrar. Quando você entrar, você vai começar a entender isso. Tá? Então, pessoal, são 16 horas e 9 minutos. Nós começamos um pouco antes ali, né? Passou uns 15 minutinhos. E eu tenho outro compromisso agora com outras lideranças, né? Eu não consigo ficar aqui com vocês todo esse tempo, mas nós sempre vamos ter live. E eu agora vou responder a última pergunta, agora no caso do Wagner, né? Wagner Gomes, que está na lista aqui, e aí eu vou poder agora fechar com a última pergunta do Wagner, tá? E aí a gente pode tranquilamente deixar para a próxima conferência aí as perguntas, que eu creio que todas as perguntas são importantes, mas eu não consigo responder todas por conta do meu compromisso. Wagner, bora lá, é contigo agora. Wagner, está por aí? É Walter. Walter, perdão, Walter. Estou tão aqui acelerado que perdão. Tudo bem, Walter? Está sem som. Está fechado o seu áudio. Fechou novamente seu áudio. Não estamos te ouvindo. Você tem que clicar no microfonezinho ali, ó. Se estiver no celular, tem um microfonezinho, você clica em cima dele. E você vai conseguir falar. Olá. Tá me ouvindo? Alô? Walter? Estão me ouvindo aí, pessoal? Oi, Miro. Oi, Miro. Quem está falando? É o Adson. Enquanto o Walter não responde, eu posso fazer uma pergunta básica bem rápida?
Se for rapidão, é a última pergunta. Eu vou responder a sua e vou fechar, que eu tenho uma reunião urgente agora com os programadores. Você tinha falado há pouco atrás com o um rapaz aí sobre o mínimo que é 100 dólares e o máximo que é 1.000 dólares. Passou de 1.000 dólares, então no caso não é vantajoso colocar mais que isso, não? Mas só assim, entre 100 e 1.000 dólares. Abre uma nova assinatura, porque se você coloca acima de 1.000 dólares, o sistema não vai usar essa margem a mais, vai ficar parado o seu dinheiro. Então entendi. Compensa mais você criar uma nova conta ligada a você, você vai ganhar 15% dela, como indicação direta, e vai ganhar mais o rendimento dessa outra conta, entendeu? Por exemplo, você tem 1.500 dólares, o que você faz? Você pode abrir, por exemplo, eu daria uma estratégia de três contas de 500, ou uma conta de 1.000 e outra de 500, entendeu? Uhum. Tudo dentro da mesma MetaMask. Tudo dentro da mesma MetaMask, pode fazer quantas carteiras você quiser. Tá? Ah, entendi. Não precisa abrir outras carteiras MetaMask. Vai dar muito mais rentabilidade para você. O objetivo é gerar o máximo de renda para vocês. Entendeu? Entendi. Aí eu posso ganhar com a minha própria indicação e as mesmas operações dentro dessas três carteiras, quatro. Exatamente. Positivo. É isso aí. Entendi. Beleza? Beleza. Tá bom? Então, pessoal, eu quero agradecer a presença de todos vocês. Tá? Eu tenho uma conferência agora com os programadores. Tá? Acredito que foi bem produtivo. Né? Foi objetivo. O que é que eu falo? Entre em contato com o seu patrocinador, você que não está ativo ainda, e não perde tempo, tá? Aproveita, porque esse é o momento de você poder sair na frente e fazer história e estar recebendo aí a média de 10%, um sistema que roda a cada uma hora. Você vai ter o privilégio aí de poder tranquilamente fazer isso, tá? Quero agradecer a presença de todos, tá? Dizer para vocês que a conferência foi gravada e agora, no meio da semana, a gente vai passar para você aí muitas novidades que estão vindo no sistema, tá? E acima de tudo, uma outra coisa importante, pessoal, a gente preza muito pela ética, né? Pela ética, pela transparência e por tudo isso. Então, se você foi convidado por alguém, eu aconselho que você procure o seu patrocinador, tá? Sempre vá direto no seu patrocinador. Se, meu patrocinador não consegue me dar suporte, vai na linha ascendente para que você faça um trabalho de excelência e valorize também a pessoa que te chamou, que foi graças a ela que você chegou nesse negócio, tá bom? Um excelente final de semana para todos, muito sucesso, Deus abençoe e a gente se vê na próxima conferência. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.